Boa noite você que tá aí desse lado, boa noite para todo mundo aí que tá com seu celular, seu tablet, no computador, na TV, no smartphone. Wander Carioca, já pode sorrir já, viu, Wander Carioca? Não precisa ficar tão sério assim, não, eu sei que você gosta de sorrir, o Luizão já tá dando esse sorriso lindo já. Ah, não tem boa jeito, noite, meus né? Amigos, como é que vocês estão? Tudo bem? Boa noite, tudo ótimo, boa noite a todos que estão em casa, satisfação enorme estar aqui com vocês. Vamos para mais um primeiro nosso programa vestiário. Espero que todos vocês gostem. Careca, um abraço, Vandão. Vamos junto nessa empreitada. Vamos que vamos. Já chamo o Vandão já. Cadê você, Wander Carioca? Que saudade de você, meu amigo. Vem. Vem aqui dar o ar da graça pra gente, meu amor. Carioca lindo. Você tá cabeludo, Vandão. Você tá fazendo tratamento capilar, é? Fala, Fernando. Boa noite, Luizão. Que prazer com vocês aqui. Cara, o problema não é aqui não, aqui eu tenho, o problema é aqui atrás, Fernando. É no miolo que tá estranho, o miolo que tá bravo. Que prazer estar com vocês aqui, irmão. Tenho certeza que vai ser um programa muito bacana. Boa noite, satisfação. Boa noite. Hoje a gente tem um ilustre convidado, né? Um cara maravilhoso, um cara sensacional. Para mim, esse cara mudou o futsal, assim, né? Esse cara mudou a maneira, né, do atleta se portar usando redes sociais, e fora que ele é um craque, né? Então, eu queria, Lisão, com sua coca, eu queria uma salva de palmas e eu queria já estar convidando para entrar com a gente aqui, nosso grande amigo 86. Chega, papai! Chega, papai! Como Ai, é que meu você... Deus, que satisfação, meus irmãos. Puta, pode falar palavrão? Pode? Puta Você pode que fazer o que você pariu. quiser, oito. Caralho, irmão. Muito obrigado. Que saudade de vocês. Satisfação imensa estar fazendo parte desse pontapé inicial, desse projeto lindo aí, vestiário, com grande referência aí. E além de tudo, amigos, meus amigos, posso contar como amigo, Wander Carioca, grande ídolo, grande referência na minha modalidade, na minha carreira. Careca, um grande amigo também, um cara que foi, acompanhei o Careca desde da base, né? A gente tem acho que 2, 3 anos de diferença, vi muito o Careca jogar nas menores. Jogamos E aí junto no depois Verdão. acompanhei toda a trajetória dele. E o Luizão, meu irmão, o Luizão depois de adulto, a gente acompanhou o Luizão aí. A gente é de São Paulo, sempre ouvindo as histórias do Luizão, vendo o Luizão jogar. Jogamos final. Acho que a gente jogou uma final contra, né, Luizão? Jogamos a final da Esporte Ação de 2008, Lagoa e Ai, Cinco Estrelas, né? memória de elefante, meu irmão. Quando ganha, a gente lembra, né? 86. Quando perde, a gente finge que não tava. Mano, parabéns pela iniciativa de vocês, todo o sucesso do mundo nesse projeto aí do vestiário. Obrigado pelo convite e obrigado pelas palavras. Eu acho que tenho certeza absoluta que vai ser um grande sucesso. Essa modalidade da bola pesada aí, que a gente puxa esse bonde da bola pesada, tem muita coisa boa para ser contada, tanta história que foi vivida dentro do vestiário, né? Que nunca foi passado para ninguém. Poucas pessoas sabem, e o Luizão tem muita história para contar, o Careca muita história para contar, o Wander Carioca então nem se fala, Vandão. E prazer estar fazendo parte. Não tenho muita coisa também, não, que minha correria foi um pouco diferente da de vocês, mas também sempre tem alguma coisinha, né? Ô Fernando, você Oi, tocou um ponto que Vandão. falou quando você anunciou o oito. Eu tive o prazer de jogar com oito, se eu não me engano, uma vez no mesmo time. Jogamos contra várias vezes. Foi num torneio oito, não sei se vai lembrar, lá em Indaial, uma semifinal, uma final, e estava lotado o ginásio, lotado, lotado, abarrotado. E, meu irmão, e antes de nós entrarmos em quadra, eles anunciavam oito. Oito me vinha com um skate, com long, não sei o que é, meu irmão. E ele entrava e dava duas voltas, o ginásio vinha abaixo. Eu acho que teu filho, irmão, entrava assim preso no teu pé. Não sei o que tu fazia, Fernando. Quando ele entrava com aquele long dele, meu irmão, o ginásio parecia que vinha abaixo. Quer dizer, cara, ele é um show à parte. Ele nem de jogar pra caralho, joga pra caralho mesmo. Mas ele entende, ele sabe vender o produto, ele sabe fazer o que o futsal precisa. O futsal tem um show além de dentro de quadra, e o oito faz isso, porra, perfeitamente fora de quadra. A gente precisa de você, oito. Tem que voltar pro Brasil, que nós precisamos de você. Mas assim, tu lembra esse dia? Tô Foi sensacional. querendo! O ginásio bem abaixo.
Tá querendo mesmo, oito? Ah, cara, eu sou apaixonado pelo futsal brasileiro. Obrigado pelas palavras, Vandão. Foi lá em Indaial. Pô, Indaial é um torneio famosíssimo em Santa Catarina, né? O Careca já jogou lá, Careca? Eu joguei, mas eu joguei com o Atlântico. Quando eu joguei lá, não era o mesmo Indaial que vocês conhecem, né? O legal de Indaial é você ir ali contratado, que você tem aquela liberdade. Quando eu fui pra lá, eu fui com o Atlântico. Então eu fiquei fechado, confinadinho, velho. Treinando dois períodos pra jogar. O legal, pô, muito fera. O Vander foi só pra jogar a final, né, Vander? Foi a final, se não me engano, isso mesmo. Foi pra jogar a final. Muito louco, eu joguei 6 anos direto lá em Dayal. Eu comecei também jogando, tipo, como profissional. Eles tinham parceria lá com o Jaraguá, e aí tinha que ceder 5 jogadores nas férias. E aí, no meu primeiro ano, eu fui campeão. Foi eu, junto com o Diego, lá o Pepita, a gente foi campeão. E depois eu fui contratado todos os outros anos. Na luta, né? Porque aí já tava ganhando, recebendo. Foi diminuindo, vai passando os anos... No Brasil vai diminuindo em vez de aumentar o salário. O salário vai diminuindo. O ano continua 12 meses, mas aí os times pagam 11, pagam 10. Só que você tem que. Só que são 12 meses para viver, né? E você tem que correr atrás dos outros dois, né? A luta é grande? Hã? A luta é grande quando começa a diminuir os meses? Nossa senhora, irmão. Vou te falar, Luizão. Feliz é aquele que hoje é profissional do futsal e tem contrato de 12 meses, tem um clube que paga 12 meses, que eu acho que hoje no Brasil tem poucos clubes, que eu sei, no Brasil hoje paga 12 meses, a CBF, Joinville, Atlético, Argentina, eu acho, Corinthians... Vamos parando por aí, não sei se alguém mais paga 12 meses. A BB paga 12 meses, mas você tem que estar disposto a aceitar um bilhete único lá, treinar dois períodos, correr naquela pista, mas 12 meses, irmão. Ó, o Magia tá pagando 12 meses também, hein? Magia tá com 12 meses também. Pois oito, é, meu, essa questão aí que o Vander falou, eu vou só pegar o gancho do long, né, meu, e aí o Careca também... Fez a abertura ali falando, né? A gente, o Vander e o Luizão vai saber muito melhor do que eu, porque a questão da rede social é uma coisa mais nova, de 2011, 2012 para cá, né? Então, sim. O Vander e o Luizão viveu essa época sem rede social e pegou a época da rede social. E aí eu sempre fui aquele cara, né, mano? Gostei muito de entretenimento, sempre levei a parada como entretenimento mesmo, tá ligado? Tipo, sempre tive a inspiração, queria jogar campo, joguei campo, fui profissional de campo. E aí, nos anos 90, nossas referências, quem que era nos anos 90? Era o Viola, Paulo Nunes, aquela resenha, Vampeta. Ginei. Porra, o entretenimento de entrevista e provocação, Edmundo e Romário. Então, a gente teve essa referência. E eu fui por esse lado. Porra, os caras é da hora pra caralho, provoca daqui, provoca de lá e vende. Pô, isso aí... Então eu vim trazendo isso daí, sempre comigo, sempre fui um cara muito irreverente, assim, de ser o cara de contar piada e de, porra, levantar a rapaziada. E aí quando chegou essa época da rede social, quando chegou, eu falei, porra, um lugar legal que agora eu tenho voz, porque eu nunca fui o cara que tive empresário e o caralho, tive aquela mão amiga, aquele treinador que gostava de mim, sempre fui o bichinho feio mesmo, tá ligado? Tipo, ah, não tem pai pra levar no treino, ah, não tem carona, é busão, é o corre, não tem ninguém, não tem pai, não tem mãe, é só esse menino não tem pai, não é? mas você sempre jogou em Guarulhos, oito? Você jogou no Banespa, eu acho, não foi? Não, eu comecei em Guarulhos lá, eu federei em Guarulhos, mano. Comecei, o primeiro time que eu joguei, que eu federei, foi o Veneza. Veneza era um time em Guarulhos, jogava Série Prata. E aí o que acontecia? E aí foi onde eu comecei a conhecer a rapaziada. Eu fui lá fazer um teste, né, meu? Passei no teste, era uma peneirona, fui passando, fiquei. E aí lá no Veneza, o que acontecia? Eu era 8,6, o infantil era 8,6 e 8,7. E os 8,7 era segundo ano de infantil. Vinha todos os moleques 8,7 do Corinthians, que era segundo ano, que não jogava lá no Corinthians, vinha pro Veneza.
E aí chegou no Veneza ali, tinha toda a rapaziada do Corinthians ali, o Jô, que foi centroavante do Corinthians, era o nosso pivô lá, 87, já era baguetão já, porra, o Jô era... Eu lembro do Jô nas menores, mano. E aí foi ali onde comecei, ali eu comecei a conhecer a rapaziada, o Jô veio jogar com a gente e tal, e aí comecei em Guarulhos, depois aí federei ali, depois joguei infanto, e aí fiquei na transição jogando campo e salão, joguei no Flamenguinho ali de Guarulhos, Paulista e tal, joguei mais um Paulista de sub-17, depois larguei e fui pro campo, aí fui lá pro Brasiliense, aí fui pra luta. Ô Edson, deixa eu pegar um gancho só que acabou atravessando a conversa aí, a gente tava falando da rede social, né? E ali você disse que você pegou a rede social e você falou aqui tem o Voz, aqui tem o espaço, né? Que você falou que era o Pintinho Feio ali. Irmão, onde é que foi esse estalo, assim? Onde é que você viu, mano? Tipo assim, você tava no Jaraguá na época? Conta um pouco mais, assim, revive esse momento aí pra gente. É, então, ali, tipo, foi onde eu peguei o gancho. Pô, tava com a rede social na mão e a gente poderia expressar o que era o nosso trabalho. E até então era uma coisa nova e ninguém fazia, tipo assim... O que as pessoas faziam na época, os atletas faziam o quê? Era postavam uma foto, faziam uma legenda normal ali, e ali eu comecei a me expressar nas hashtags ali, né? Então, eu já, tipo, subi ali a hashtag de era o corre da bola pesada, porque a gente era o corre, não porque, tipo, eu sou o corre e o Vander não é o corre. Não, é, não era isso a ideia, né? A ideia é que eu tava contando a minha história, mano. Hoje, um exemplo, eu puxava ali a hashtag. Hoje o chicote vai estralar. Hoje a madeira vai cantar. Porque, tipo, era a dificuldade que eu achava. Todo jogo, pra mim, eu levava dessa maneira. E ali eu comecei a postar umas fotos, postar uns vídeos. E interagir nos comentários. E a rapaziada foi curtindo o meu trampo. Foi começando a me conhecer melhor no dia a dia. Eu fui pegando o gancho de, tipo, soltar o que realmente acontece no dia a dia. Tipo, sair um pouco do só o atleta, tá ligado? Ali eu já comecei a pegar, soltar um pouco dos bastidores, soltar uma resenha de vestiário, né? Então, isso aí foi dando confiança para outros atletas também. Demorou um pouco para os outros atletas se ligarem da parada. E a rapaziada depois começou a pegar o gancho de, pô, soltar uma resenha de vestiário, soltar uma resenha da viagem, né? Soltar uma resenha do treino, postar uma foto do treino, caramba. E ali foi ganhando voz, fui conseguindo colocar minha personalidade, mostrar aquilo que realmente era 8-6 no dia a dia. E aí, dentro dos jogos, era aquele 8-6 que a rapaziada já conhecia, um cara com personalidade muito forte, com as características de competir, né? Não Oi, com a mesma qualidade, um exemplo de um Vander Carioca, mas com a minha característica principal, que era aquele cara, tipo, intensidade dentro da quadra, de tipo, de corre mesmo, pô, o maluco é correria, hein, tio? Tipo, mais ou menos nesse sentido. Deixa eu te cortar aqui só para te fazer uma pergunta que eu enxergo assim, se não for, você me corrija. Eu acho que as pessoas demoraram, ou quando você apareceu. Eles achavam que você era aquele cara que só fazia palhaçada. Eu sempre te achei bom pra caralho. Bom pra caralho. Só que você mudou pro futsal. E o ser humano é foda, é invejoso pra caralho. Desculpa até os palavreados. Mas eu acho que eles demoraram a te ver como um jogador bom demais. Demoraram você, muito. Você mudou o futsal. Você fez coisas que ninguém fazia. E aí eu escutei muito quando chegava no ginásio. Pô, oito é fanfarrão. O outro só quer sacanagem. E quando o bicho pegava, tu jogava pra caralho, tu decidia resolver. Eu acho duas coisas. Primeiro, você demorou a jogar num time grande, pelo potencial que você tem. Se isso tu acha que te atrapalhou em algum momento com alguns treinadores, por você ser muito extrovertido, tu trouxe uma visão diferente pro futsal. Eu me lembro bem quando tu sai do Brasil, muito novo, tu arrebenta lá na Espanha, irmão. Tu tirou onda lá em 6 meses. E ali, meu irmão, porra, tu numa liga completamente competitiva, tu chegou, arrebentou, e ali que eu comecei a ter mais dancinha, comemoração de gol diferente, mas eu percebia que aqui no Brasil tu teve um pouco de resistência em relação a isso. Se eu estiver errado, tu me corrija, mas eu percebi isso, cara. Eu acho que demorou as pessoas te entenderem e prestar atenção que você joga pra caralho, que você é assim. Você é assim, porra, ao natural. Leitura perfeita. Forçar, entendeu? Leitura perfeita, Vandão. Realmente, a gente teve essa resistência, né? Por quê?
pegou muito também por ser o início das redes sociais ali e das coisas ser expostas de uma forma sem precisar lá do Sport TV, né? Então, um exemplo, eu trabalhei toda a minha carreira, se eu tive uma ou duas aparições em um programa de 2 minutos no Sport TV, foi muito. Então, sempre foi nós por nós. E a rapaziada, com certeza, os treinadores confundiu isso, os jogadores confundiu, não entendeu qual que era a ideia, o que eu estava querendo transmitir, porque quando eu cheguei no alto nível, porque antes de jogar na Liga Nacional, mano, eu comia massa, eu joguei na Uimpro, joguei no Banespa, tá ligado? Eu tive a base no Corinthians, no Banespa, tipo, na Uimpro, e joguei campo. Então, mano, eu era aquele moleque que, tipo assim, mano, eu vou ser jogador independente de quem queira, que gosta ou não gosta. Então, essa resistência eu já vinha sofrendo desde moleque. Eu tive um treinador lá no Brasiliense, o cara me sacou de um jogo porque eu cheguei de trança raizada, tá ligado? Tipo, poxa vida, que absurdo tá isso aí, velho. Tá ligado? Eu cheguei de trança raizada, tinha um black, cheguei de trança raizada, ele me sacou de uma Copa BH. Mano, eu era, tipo, titular da posição, os caras me cortaram da viagem. Então, tipo, eu vivi toda essa boleiragem do campo, que eu queria ser jogador de campo também, só que eu joguei na base, fui minha base, no campo e no salão. Mano, aonde virar eu vou, porque quando eu tinha 16, 17 anos, lá no Banespa, era o Falcão, era o Cime, era o Saad, o Clemilton, era a base, era a nata do futsal, o Greuto, o Cime, que é meu maior fã, e, tipo, o meu maior ídolo que eu tenho no futsal é o Cime, em termos de qualidade, o cara que eu vi de perto, e depois o Vander Carioca, porra, depois comecei a acompanhar os caras, o Brequinha, foi amigo meu, você com 19 anos, tipo, fazendo gol e comemorando, falei, mano, eu quero ser esse cara, tipo, olha a energia do cara comemorando o gol, tá ligado, Vander? Não é porque você tá aqui, não, mas você foi referência pra mim, falei, não, eu quero ser esse cara. E aí, quando eu comecei pintar o cabelo, coisa que eu já pintava lá na base, só que quando chegou lá no principal, no profi, tipo, os caras, tá querendo aparecer e tal. Só que quem não conhecia, mas quem vivia comigo no vestiário, no dia a dia, mano, isso aí é 8h30. O cara chega pra treinar 9 horas da manhã, chega 8h20, 8h30 no ginásio, o cara tá gritando lá da porta, tá ligado? Tá com... A sensação que tinha acordado 3 horas da manhã, né? Tipo, o Careca jogou comigo no Palmeiras 2010. Fala aí, Careca. Ô, era demais, velho. Joguei com 8 no Palmeiras. Ô, Vandão, levei um parceiro meu. Ele tinha vindo da Itália. Moleque até bati uma bola. Ele chegou a pegar a seleção italiana e tudo mais, né? Olha o 8-6 aí no Rei dos Dribles Andante. É sensacional, irmão. Olha aí. É demais. É isso que a galera gosta, mano. Roubou uma cena. Ô, Vandão, Luizão, pra concluir. Aí eu levei o moleque, né, pra lá no Palmeiras e tal. O moleque começou aí com a gente. Primeiro treino do moleque, o Oito falou: vou cortar teu cabelo. Aí acabou que o moleque, tipo, mano, fugiu. Aí o Oito não cortou. O Oito falou: não vai deixar eu cortar o cabelo, mano. O Oito pegou a camisa do moleque, a calça jeans do moleque, jogou tudo dentro do chuveiro, velho. O moleque chegou no vestiário, mano. Tudo ensopado. Você lembra disso, Oito? Do Thales? Claro que eu lembro, cara. Pô, foi demais, velho. Foi demais. Eu acho que um dos cortes mais loucos que tu já fez, irmão. Cara, eu achava sensacional. Pô, teve uma... Aí, tu é muito doido. Tu raspou tudo, deixou dois pompom aqui, meu irmão. Que isso? E tu pintava ele da cor, acho que da camisa, que ia jogar o do time. Foi. Cara, eu falava, meu irmão, esse cara é muito doido, irmão. Muito doido. E nessa época ficou parecendo a Paquita da Xuxa, velho, quando você fez esse penteado. Só que... Oito, você não acha que, por você ser tão irreverente, dentro da quadra você sempre deu conta do recado? Porque aqui em São Paulo a gente é cercado de jogadores, né? E que vivem na várzea. E eu joguei pouco com você, mas a sua carreira fala por si só. Você, pô, eu tô há 10 anos na várzea, dificilmente eu te vejo final de ano batendo uma bola aqui com a gente. E você acha que tem muito preconceito entre os jogadores, daquele cara que vai lá e posta, daquele cara que vai lá e informa quando tem jogo? Por que eu falo isso, cara? Porque, às vezes, meus amigos perguntam quando vai ter jogo. E a gente nunca consegue saber, porque a maioria dos jogadores, não sei se é algum tipo de preconceito, aquela resenha no vestiário, e ia lá, mano.
O 86 tá mó goleirão, fica postando. Ih, o 86 tá mó goleirão, tá postando os gols e o caramba, 4. Você acha que o que fazer para esse tipo de coisa parar, dar um break? Porque a torcida tá ficando muito longe de vocês. E você é um cara que, ao mesmo tempo que tá muito longe dos torcedores, você tá muito perto, porque a rapaziada consegue acompanhar suas resenhas ali. Você com as veinhas esperando na porta da sua casa atrasado, você no shopping dando risada dos coreanos, enfim. O que você acha que pode ser feito para melhorar essa parada? Mano, eu acho, Luizão, que é a resistência, né, mano? É a resistência. Porque a boleiragem é foda, né, mano? Boleiragem é um tipo, a gente conhece, a gente é boleiro. Então, só que assim, a gente não é jogador de campo, né, viado? Que tipo assim, você não precisa fazer, jogador de campo você só precisa ser você mesmo e deixa que os paparazzi façam as informações. O cara já sabe, vai sair todo dia na mídia que você tá fazendo e tal. E só que assim, eu comecei com essa parada, um exemplo, eu não tenho contato com vários amigos meus que eu fiz durante a minha caminhada. Mano, um monte de gente que você não consegue estar no dia a dia. Só que a rapaziada quer saber como é que você tá. E você, tipo eu sou um cara que, mano, eu tenho um amigo pra caralho. E às vezes passa ano, fico um ano, dois anos sem falar. Às vezes com o meu irmão que mora no Guarujá, nós ficamos um ano sem se falar, tipo, parece loucura. E aí eu falei, cara, eu achei nas redes sociais uma forma de me aproximar das pessoas que gostam de mim. Porra, e 86, como é que tá? Mano, eu tô aqui, tio, ó o meu corre aqui, ó. Continuo sendo o mesmo cara e tal. E aí começou essa resistência, até alguns treinadores agora, depois que estourou mesmo a rede social, que vagabundo consegue ir lá, fez o gol, tipo, tem o jogo, depois do jogo o cara já consegue ir lá e já tá, ter acesso ao gol e postar o gol, até os treinadores, outro dia eu vi o Ferretti falando, ah, jogador que joga mal, mas fez assistência e fez gol, ué, o cara não pode postar o gol que o cara fez? O cara não pode postar assistência dele? O cara não pode postar a caminhada dele? Aí, tipo, aí beleza. O cara, um exemplo, eu não tenho empresário, não tenho ninguém que corre comigo, é eu por mim mesmo. Mano, a rede social pra mim é meu elo de ligação com o público, com os patrocinadores, com os clubes que quiser me contratar. Tio, meu trampo tá aqui. Ah, você tem um trampo. Se você entrar aqui no meu Instagram, vai ter um pouco do meu. Você já vai ter uma ideia do meu trampo, do meu corte, você já vai saber. Se quiser ver aqui, já tem um pouquinho. Então, tipo assim, é uma plataforma profissional também. E às vezes o cara acha que, tipo assim, porra, mano. Um exemplo. Porra, o time perdeu, tomou 5-0. O cara postar depois do jogo a defesa que ele fez. Não sei. Mas, mano, passou Fernando um dia... O Fernando fazia isso. O cara quer mostrar o trampo, então... Nunca jogava. Então, eu sou da seguinte opinião, cara. Eu vou mostrar o meu corre, tá ligado? Eu vou mostrar o meu corre. Meu corre é esse aqui. Acabou o jogo. Mano, não vou sair postando nada, não. Mas amanhã... É que nem eu falo, eu brinco pra caramba. Eu perco pra caralho. Eu mais perco do que ganho. Mas quando eu ganho, eu sou um nojo. Oi. Deixa eu te fazer uma pergunta. Porque eu nunca ganho, pai. Oito, me tira uma dúvida. Da onde que surgiu essa história de um minuto de corre, mano? Porra, mano. Sabe da onde surgiu, ô Luizão? Porque assim, cara, o que acontece muito? E eu, tipo, a gente tá no futsal, então a gente segue... sei lá, 500 pessoas envolvidas no futsal, a maioria atleta, e aí eu vejo lá, né, mano, aí o cara posta uma assistência, posta o gol, que é o normal, e o cara tem que postar mesmo, pô, fiz o gol, não vou postar meu gol, não, cara, vou postar o quê? Postar a entregada que eu dei? É, tipo, os caras, ah, pá, mas só mostra o gol, claro, caralho, vou mostrar o quê? Vou mostrar a porra do meu gol, caralho. Vou mostrar o quê? Vou mostrar a entregada? Porra, tipo, os cara fazem umas perguntas. Aí eu falei, porra, cara, mas eu queria, tipo assim, mostrar um pouco mais do corre, tá ligado? Das trombadas, porque não é mil maravilha. O jogo, em 40 minutos, você tem um lance ou dois ou três que você fez a coisa perfeita. O resto, mano, você vem do lado, o cara dá a bola do outro, você vai do outro, a bola vem na canela, você vai do outro, a bola vem no pescoço. A bola vem lenta, você vem pro passe rápido, a bola vem lenta, o cara rouba de você.
Ah, o Luizão deixou o cara antecipar. É, deixou o cara antecipar. Você deu o passe na perna de dentro fraco. Como é que o cara não vai antecipar? Dá o passe na perna de fora forte, o cara não vai me antecipar. Então, aí eu falei, caralho, cara, eu acho que agora que tem... é fácil de você... Porque, assim, ó... O conteúdo digital também é novo, viu? É de 2, 3, 4 anos que você consegue acabar o jogo e pegar o link do jogo inteiro e você mesmo editar. De 5 anos para trás, não tinha transmissão lá da TV, da TVN. Eu mesmo, eu já fiz gol de bicicleta que não tinha ninguém gravando. Eu olhava assim pro lado e falava, pô, não tem ninguém. Nem que... Ah, puta que pariu, mano. Tipo assim, pô, uma caneta... Jogar 40 minutos, fazer 3, 4 gols, você acabar o jogo, você olhar assim, você falar, ah, mano, ninguém viu o bagulho. Aí, tipo assim, hoje, tipo assim, todo jogo tem transmissão, então tá da hora, mano, o bagulho evoluiu pra melhor, a gente tá andando, a passos lentos, mas tá andando. Então, eu sou a favor do cara mostrar o trampo dele, entendeu? Depois a parte profissional de o cara se desenrolar lá com o treinador, com o clube dele, qual que são as regras do clube, o que o cara tem que fazer ou não... Mas eu não tenho empresário, entendeu? Então, já começa por aí. Quer assinar comigo, Oito? O Luizão é meu empresário na Várzea, Oito. Os caras me ligam e já falam, mano, o Luizão que acerta pra mim, velho. O cara é Oito, meia me arrumou uma barca pra ir lá pro Pará, 30 dias. Ele me ligou 10 da manhã, o voo era meio-dia. Eu falei, pô, eu não trabalho não, pô. Tá tranquilo, pô. Luizão? Não deu pra ir não, pai? 10 da manhã ele me ligou, Luizão. Mentiroso. Eu liguei pra ele e já falei assim. Eu falei, ô Luizão, é o seguinte, pai. Eu tô com a vaga de pivô. Eu sei que você não vai vir. Mas não aí custa nada vir aqui fora, né, Oito? O cara é que ele falou, Luizão, tô com uma vaga de pivô lá no Pará. O dinheiro é bom. E aí? Eu falei, mas quando? Ele falou, hoje. Eu tô chegando lá daqui a pouco. Só que, Luizão, lá é luta, filho, porque eu vou chegar lá no aeroporto, depois vou pegar um carro, aí tem que pegar um barco, aí eu vou chegar na cidade. Eu falei, ah, vamos levar o Cezinha. Aí ele falou, mano, o Cezinha não deve nem estar acordado essa hora, Luizão. Esse pai, ele tá muito louco ainda. É o campeonato da Copa Ouro lá, Oito? É a Copa Ouro, meu amor. Pô, mó vamos barato ser lá. Vamos ser rival, você já foi lá, Vander? Você já foi lá? Não, eu ano passado eu fechei para jogar lá, acabou que não deu certo, e agora eu virei empresário. Eu contratei 2 jogadores, só não recebi os 10% ainda deles, né? E olha que 10% deles é alto demais, 8. Vai chegar, calma, meu Deus, calma. Mas o campeonato lá parece ser muito bacana, 8, impressionante, muito legal mesmo. Eu tinha fechado lá no Hi-Fi, não consegui jogar, e esse ano... Nós batemos um papo, também já estou bem mais velho, também estou me recuperando de uma cirurgia de hérnia umbilical, só para poder voltar a jogar só no segundo semestre. E aí fiz a ponte aí para o Fernando, grande contratação, vai jogar contra você. E o Vassouras também. 8, eu ia falar sobre isso, voltando aí que ele postou a simulação. Irmão, quando eu jogava contra você, eu queria ganhar sempre, mas eu rezava para tu fazer um gol, que eu sabia que ia ter um show, irmão. Eu falei, irmão, ele tem que fazer um gol. Deixa estar 3-0, que ele tem que fazer um gol. Porque é sensacional, é bom demais. Ele fazia 5 comemorações e uma só, Vandão. Ele ia para a torcida, Fernando, depois ele voltava, ele pulava, metia aquela. Aí para finalizar, a sarrada, Oito. Irmão, era melhor. Não, as comemorações deles eram sensacionais. E eu ficava rezando, pô, vamos abrir logo, jogar o jogo bem. Mas ele tem que fazer um gol, que vai ter um show à parte, certeza. Golaço. Oh, O Vandão, é que nem eu te falei, Vander, mano, a energia que você passava nas suas comemorações foi uma referência para mim quando eu cheguei no futsal, porque eu joguei futsal e campo e tal, e aí depois quando eu me inseri no profissional, é aí que você começa a pegar a caminhada, pegar os macetes e conhecendo quem são as referências, e pouco a pouco, não é que é do dia pra noite que você pega, porque o futsal não é que... Antigamente, ali há 10 anos atrás, não tinha as mesmas informações que tem hoje. Você consegue ir lá no Instagram do Magnus e no Instagram do Corinthians. Você quer saber do Instagram do. Você quer saber quem é o Vander? Você vai lá no Instagram. Então era diferente. Então você vai pegando a informação, pô, os caras resenha de vestiário, os caras. Porra, mano. Aí começa a contar o Vander Carioca lá. Quando, pô, quem é o Vander Carioca? Não, você não sabe quem é o Vander, pô, o Vandão e pá. Ah, tá. Não. E aí você vai no vídeo ali, vai buscar a informação, e aí você joga contra e tal.
E aí eu sempre gostei, eu sempre fui o cara da resenha, do vestiário, sempre fui o cara, tipo, extrovertido, gostei desse ambiente esportivo, da boleirade, de resenha, de tirar um barato, tá ligado? De estar junto, tá ligado? De correr todo mundo junto e vamos, mano, tamo junto, é isso aí, vamos. E ter o time, jogar em time ruim e achar que vai ganhar, mano, não, é nóis, tá ligado? É, tio, acreditar, mano. Tu tocou um ponto. Fala mais sobre isso aí, como assim? Mano, eu joguei mais time ruim do que time bom. Oi, como que é a resenha do time ruim quando vai pegar o esquadrão lá do outro lado? A resenha do vestiário é assim, eu joguei mais em time ruim do que em time bom. Então, eu cheguei... vestiário de time ruim. E aí, eu já puxava o bonde, né? Olha lá, ó. Os caras tá na passada do caralho, tio. Os caras tá achando que já ganhou o bagulho. E aí já começa, né, tio? Os caras tá achando que vai atropelar nós, tio. Os caras tá achando que porque nós estamos com 6 caras aqui, os caras vão passar por cima de nós. Vai ganhar porra nenhuma aqui não, hein, tio. Ó, o seguinte, vamos arrumar a treta já com os caras, pros caras verem que não vai dar. Ei, time ruim é foda, pai. Você já vai pra malandragem, você já vai pro tumulto. E quanto acabava, 8 mil? Quanto acabava, 8? Ah, 7x1, 6x2, 5x3. Mas também, aí depois, o time ruim nunca perde, né, mano? O time ruim é o seguinte, o time ruim, mas também, mano, o juiz roubou. O goleiro dos caras pegou. Tivemos chance demais, começou bem o jogo. Porra, mano, pô. O cara pegou demais, tio. Você é louco. Os caras salvou os caras pra nós ter abrido 3x0. Tava 1x0 pros caras ainda o jogo. Se faz aquele gol, era outro jogo, velho. Perdemos muito gol. Nosso time perde muito gol, mano. Senão o jogo tava igual pra igual. Igual pra igual aonde, homem? Não pegamos nem na bola. Aí depois vai ver quantos gols seu time tem no campeonato. Tem 8 jogos, tem 2 gols. Aí tá falando que tá perdendo muito gol. E aí, a resenha sempre se repete, velho. Eu fui fazer uma dessa num torneio que teve lá em Foz, que nem esse torneio que tá tendo, torneio Gramado, um torneio que teve em Foz, torneio bacana. E aí no jogo nós e Intel, na época tinha uma rivalidade grande, meu irmão. Eu pilei os caras, meu irmão, os caras estão falando que vão amassar a gente. E pilei, porra, 2 minutos do jogo foi expulso eu e o Cício. Eu não durei mais que 2 minutos em quadra. Ô, Vandão, essa de pilhar, teve uma final, velho, nós em tele também, final do Paulista, 2015. Aí o Ferretão chegou no vestiário, aquele jeitão dele, né, Vandão? Dando. Só quero dar um recado pra vocês, malandro bom é malandro em quadra. Sempre falou isso. Primeiro lance de confusão, Cabreúva deu no Elisandro. O Arthur, mano, tinha nem entrado, tava lá do outro lado, o negão saiu correndo e empurrou Elisandro. Turma do Deixar Disso, acabou, a Renata veio, vermelho pro Arthur. O Ferret chegou no vestiário, olhou o Arthur, deu a preleção dele. Só pra terminar uma coisa, bebês, eu falei que malandro bom é malandro em quadra, Arthur. Os bordão do Ferret é muito bom, era, né? Era demais, velho. O Ferretão ele tirava, ele não falava quase nada, né, Vander? Mas ele tinha umas sacadas que era impressionante. Ele tinha umas tiradas boas, né, Vander? Eu gostava. Eu trabalhei só com o treinador pé duro, né, mano? Eu trabalhei com dois treinadores que, tipo, mais desenrolado, que é o Ferret e o Lucas Chioro. Eu trabalhei com um treinador ruim, tá ligado? Treinador, tipo assim, limitado. Não, ruim não. Ruim, a palavra é muito pesada. Mas, tipo, treinador limitado. O 8-6, escuta aí. O Lucas tomava uma lá em Jaraguá com vocês. Ô, eu vou contar a história do Lucas, então. Vou contar a história de vestiário do Lucas. Depois eu vou contar uma dele. O Lucão chegou lá no Jaraguá e a gente tava numa fase meia ruim. O Ferret, tipo, saiu o Ferret, a gente não ganhava, fomos lá no Corinthians, agora dá pra nós, fomos lá, tomamos 7 lá no Parque São Paulo. 7x2, falou, não, hoje é o dia, é o jogo da virada, é a virada de chave.
Aquela mesma resenha, meu, os caras tá na passada. Não, os caras tá achando que aqui os caras vão ganhar de todo mundo. Vamos lá, tomamos 7. O Ferretão não aguentou. O Ferretão pediu o boné. Falei, caralho, mano, abandonou a barca? Aí juro, o Ferret pediu o bonete. Eu falei, que isso, cara? O cara falou que o cara era o frente do bagulho. Ferretão, meu cumpade. Aí abandonou, pediu o boné e veio o Lucas Quioro. Aí o Lucas chegou, ah, não, agora vai, papapá, primeiro jogo. Peia! Tomamos pau. Mais um jogo, pau, mano. E, mano, o bagulho não ia. Ganhamos um jogo, ganhamos outro. E nós lá em último, nós em último na liga, último, 20 times. Nós era o 20º. Falei, nossa senhora, eu tô ligado que eu sou o corre, né? Eu sou o corre, eu sei. Mas precisa correr. Precisa correr tanto assim. Aí, beleza, mano. Não tava dando nada certo. Aí a gente. O Gé morava perto da minha casa. O Gé negão, pivô. A gente tava morando na mesma rua. Aí o que, que eu fazia? Eu ia de cara. O negão ia comigo pro treino. Aí eu passava pra pegar o negão, tipo assim, o treino 10 horas. A gente morava muito perto da arena, tipo, de carro, acelerando, 1 minuto e meio. Na moral, 2 minutos. E se tivesse atrasado, fazia em 50 segundos. Então, eu passava pra chamar o Gé, tipo, 15 pras 10, o negão saía 3 pras 10 de casa. Aí, tal, beleza. Eu peguei o negão e falei, pô, hoje vamos um pouco mais cedo, que hoje o treino não é lá na arena, o treino é lá na Marisol. Era um treino à tarde, a gente tinha treinado de manhã e armou o treino à tarde. Aí chegou, eu e o Gé sempre eram os últimos a chegar. A gente já chegava trocado, mas era os últimos. Tipo, treino 4 horas da tarde, 4h57, a gente tava entrando no ginásio, 4h58... 3,58, 3,57, tipo assim, último grito. Aí, mano, quando a gente entrou no ginásio, eu olhei, tipo assim, tinha um jogador com roupa normal, tipo, tinha uns 2, 3 com roupa normal, outros sentados assim, eu falei, mano, deu algum BO, tio. Como é que os caras, falta 2 minutos pra começar o treino, os caras não tá pronto ainda? Aí chegou eu e o Gé, o Luca, o Quioro reuniu e falou assim, ó, o seguinte, tá esperando o Gé e o 8-6 chegar? Ó, hoje eu armei pra nós fazer um churrasco, que tinha uma churrasqueira do lado, né? Ele falou, ó, já que nós não ganha mesmo, vamos fazer um churrasco pra nós unir o grupo. Aí eu achei que era brincadeira, ele falou bem assim, ó, só que assim, ó, eu já deixei tudo armado lá, já tá a cerveja gelando, a carne já tá lá no esquema, inclusive já até acendei uma churrasqueira lá, quem quiser ir, nós estamos indo, quem não quiser ir agora, quiser fazer o treino específico aí, vocês ficam aí que nós estamos indo pra lá e depois vocês... Porra, mano, ô, pra você ver que é foda, essas resenhas ganha jogo, ganha campeonato. Saiu todo mundo, não teve treino, a gente subiu pra lá. Ninguém ficou com churrasco, ninguém quis resenha, fazer específico, tal. Hã? Ninguém quis fazer específico? Ninguém. Não, não. O time tava bem, né, hoje? ninguém se falou, não, vou fazer uns batezinhos de canhota pra afiar a perna ruim, não. Subiu todo mundo pra lá e tal, resenha. Cara, a gente era 20º na liga, 20º. A gente precisava de ganhar 5 jogos para entrar nos playoffs. A gente ganhou 5 jogos, foi pro playoff, passamos pelo Cascavel, que era o time do Cassiano, o Guardiola do futsal. Passamos pelo Guardiola, passamos pelo Mourinho, entendeu? Quero Mourinho. É, o Mourinho era o treinador lá que era do Tubarão, foi pro Erechim
E do Erechim agora gordo. Foi para fora do país. Quem é o nome? O gordo. Time dele afiado. O Tubarão tava bem. Caiu o City. Caímos pro Liverpool na semifinal, pegamos o Pato Branco. Mas foi a gente foi bater lá na semifinal da Liga. Então, tipo assim, essas resenhas, mano, parece besteira, mas eu sou muito dessa interação, tá ligado? A parte tática é legal pra caralho, é a parte física, mas é um conjunto da obra, né, mano? E aí o Lucão chegou com esse conceito, o Lucão é foda, o Lucão tem várias histórias. Lucão é demais, velho. Posso contar do Lucas? Solta. Se liga, o Lucas foi o ano que eu conheci o Careca, 2011, eu acho. O Lucas era nosso treinador da Unip, né? E treino de faculdade é, pô, 11h30, meia-noite. Aí beleza, pô. Daí o Deivão tava lá, né? O Deivão Ropeiro, que todo mundo ama ele, né? Sensacional. Pô, mano, e 11h30, cadê o Lucas? Nada. 11h40, cadê o Lucas? Nada. E todo mundo já preocupado, né, mano? Porque o Lucas sempre foi um cara pontual, né? Mano, daqui a pouco o Deivão chegou correndo e falou: Luizão, você não sabe o que aconteceu. Falei, o que foi, Deivão? O Lucas tava bêbado em casa, dormiu, o bombeiro tá na casa dele pra apagar o fogo. Ô Luizão. Esqueceu o miojo aceso, negão? Ele deixou a panela no fogo e dormiu. Pode ir. Ah, não, coisa rápida, porque quando eu cheguei aí no Corinthians, o segundo ano eu fui morar no AP dele, do Lucas, eu aluguei o apartamento dele. Cara, e essa história lá, todo mundo contava, irmão, ele chegou doidão, botou uma panela no fogo e apagou. Só que ele não fez isso uma vez, ele fez isso várias vezes. A sorte dele era que a nossa porta principal, você batia ela. Eu nem trancava. Tu batia ela só com uma porrada. Tu conseguia abrir ela se tu não trancasse por dentro, entendeu? Uhum. Mas quantas vezes ele fez isso? Agora, eu ia te perguntar hoje. Tenho certeza que agora ele tem um coração gigante. Porque todos os barzinhos que eu também passava, que eu bebia, que eram meus barzinhos, todo mundo conhecia ele, todo mundo mandava um abraço para ele. Ele ia de bar em bar quando acabava o treino. Então, ele tinha um coração gigante. Mas não, ele fez isso várias e várias vezes. O Lucão é o seguinte, eu até, o meu filho hoje, eu levei meu filho pro treino hoje, pra ele jogar o peladão, que ele joga o peladão de vez em quando com a gente, e agora a gente veio numa resenha, eu falei que eu tinha uma entrevista com vocês, a gente veio, e ele perguntou de treinador, e aí falou qual foi o melhor treinador que eu peguei na minha vida, pra você ver, papo reto mesmo, meu filho acabou de perguntar ali faz uma hora atrás, falei, cara, o melhor treinador que eu peguei na minha carreira foi o Lucas, cara. O Lucas foi o melhor treinador, porque os treinos muito bom. Verdade. E tipo assim, uma resenha muito boa de treinamento, assim, no convívio, que eu não convivi com ele fora do profissional, né? Tô falando do Lucas profissional. Eu não convivi com ele fora, eu convivi com ele ali no ambiente de treino, jogo, hotel. Cara, resenha boa, história, muito, muita história pra contar. E o sistema de ataque que funciona que nem, mano, o nosso time, o nosso quarteto ali jogava como, tipo assim, como música, mano. Não tinha caô. Pá, pelo amor de Deus, não tem o como. O Lucas teve uma escola, né, Oito? O Lucas, porra, trabalhou com PC anos e anos. Depois, se eu não me engano, ele foi auxiliar do Miltinho e ainda pegou um pouquinho do Ferretão. Então, assim, eu também não tive o prazer de trabalhar com ele, conheço vários jogadores que trabalharam, todo mundo elogia muito, que é um dos grandes treinadores. E também, não sei, até te faço essa pergunta, infelizmente, essa babaquice, todo mundo falando, cara, bebe, será que isso atrapalhou ele? Que, para mim, ele tinha que estar voando num time de liga aí, irmão. Ele sabe mais de uma porrada de treinador que tá aí, que tá uma porrada de treinador enchendo a porra do saco aí, que não sabe nada. E o Lucas ele tá no Cascavel agora, né, Vandão? Assumiu agora, pouco tempo. Assumiu agora o Cascavel, voltou para um time, mas era para estar muito tempo. Já era para estar num time grande, quer dizer, ele já passou pelo time grande, claro, mas era para ter, estar num time grande, ou permanecer muito tempo num time grande, várias temporadas, cara. Ô, Vandão, o Lucão, Oito, só um adendozinho, o Lucão, mano, quando eu cheguei no Corinthians, ele que me levou pro Corinthians, ele me pegou lá no Mogi em 2014 e me levou pro Corinthians em 2015.
Aí eu tomava um gol mais ou menos no treino, ele virava careca. Pega a bola, joga a bola pra dentro e faz o gol contra. Porque o back tá retornando, ele pode machucar posterior. O Neto deu um carrinho aqui, imagina aí, acontece. Faz o gol contra, resolve o problema de todo mundo, velho. Aí, essa frase dele era muito boa, porque no Brasileiro Universitário tinha um Rezala, né? Os meninos da BB. Daí o Rezala foi com uma bola pro Pedro, pô. E deu a bola, era eu, o Rezala, o Bipenazzi que tá lá no Japão. E aí ele deu a bola no pé do pivô dos caras, né, mano? Aí o Lucas pediu tempo, pegou a prancheta, falou, Rezala, faz o seguinte, da próxima vez você pede pro Pedro sair do gol pra não atrapalhar muito você e você chuta. Vocês estão perdendo pra dentista. Não é possível um negócio desse. Ele foi e deu uma bicuda na prancheta. Muito bom, né, cara? Tipo ele assim, é muito bom. Ele é muito bom. Uma resenha muito boa. Então, cara, eu não sei, ô Vandão. Cara, eu não sei que assim, meu, essa parte extra quadra é uma coisa que a gente não controla, né, Vander? Então você perguntou pra mim, oi, você acha que esse teu jeito te atrapalhou? Eu tipo, esse jeito do Lucas pode ter atrapalhado ele? Pode ser que sim. Eu acho que o meu jeito, a minha forma de jogar, a minha forma de ser, com certeza, mas sem sombra de dúvida nenhuma, ela foi resistência para um monte de clube, porque as pessoas, ela busca informação aonde? Da onde que vem a informação? Ela te vê na televisão, ela te vê no lance... Ela te vê aonde? Quem que tá passando a informação sobre quem é o 86? Você ligou pra quem? Pra quem que você ligou? Tá ligado? Você ligou pra um treinador? Você ligou pro cara que trabalhou com ele durante o ano? Pra quem que você tá pedindo informação? Você tá ligando pra pedir informação do Lucas? Você tá ligando pra quem? Como que foi o dia a dia do cara? O cara teve restrição no dia a dia? Teve atrito com alguém? E aí, às vezes, o cara teve um atrito, o cara vende um peixe errado... Então, com certeza, esse meu jeito pode ser que me afastou de algumas coisas, eu não tenho dúvida. Um exemplo, eu fui o cara que eu sou lá no Inter Movistar, que era o melhor time do planeta, a estrutura mais fodida. Eu cheguei no Inter Movistar, eu fiquei 2 meses sem receber. Então, você vê, eu sou tão azarado que eu fui pro melhor time do planeta e lá eu não recebi. Deu a crise bem na sua vez, oito. Todo mundo aqui, todo mundo tomou banho. Na minha vez, acabou a água. 86. Conta pros caras quando você chegou nos Estados Unidos para jogar o indoor. Meteu o alerta de furacão, Falo para você, cara. Eu sou azarado. Ó, vou contar uma história de azarado. Certo? Não é azarado, né, mano? É o corre. Eu tiro um barato que é azarado, né? Pô, azarado. Não é azarado. Mas vamos pegar. Que a maioria dos jogadores de futsal é como eu, como careca. Careca que jogou, era bom, papapá, daqui a pouco, puta, acho que eu vou largar. Vou dar um trampo. Ah, tal, vou voltar. Eu, ó de azar. Eu comecei no adulto. Eu joguei na Wimpro. Eu saí do campo, eu joguei. Eu tava no campo, eu era titular lá no Brasiliense, fui campeão do estado, fui pra Copa São Paulo de Futebol Júnior, no banco, porque não era o meu ano. O ano meu bom era no outro, era com os 8-5. No meu primeiro jogo, o moleque foi expulso, o outro atacante foi expulso, eu joguei, no segundo jogo fui titular, contra o Cruzeiro. Tomamos dois, ó, eu entrei, fui bem pra caralho no jogo, fui bem. Perdemos de 1-0, sabe como que foi o gol dos caras? Escanteio, eu era baixinho, eu fiquei na primeira trave, o goleiro me coloca ali na primeira trave, escanteio, o cara cabeceou, sabe onde foi a bola? Entre a minha cabeça e o ângulo. 1-0 pro Cruzeiro. Aí no terceiro jogo, joguei bem, voltou o outro moleque titular, aí beleza, acabou o ano, e agora era o meu ano de jogar a Copa, titular, absoluto. Sabe que a CBF fez? Virou sub-18, eu com 19 fiquei na pista. Tá? Eu com 19 fiquei na pista. Aí eu voltei para o Impro, tinha a moral do cara na Impro, que eu já tinha jogado na base lá, joguei adulto, juvenil e adulto. O cara me deu a faixa, capitão, voltei com moral. Chegou no adulto,
Eu, no meio do ano, fui pro Banespa. O Lucas me convocou. Eu fui artilheiro do Metropolitano. O Lucão, esse que nós estávamos falando agora, me convocou pra Seleção Paulista. Eu fui pra Seleção Paulista no meio do ano. Eu falei, eu vou pro Banespa. Porque eu já tinha jogado no Banespa em 2001, 2002, lá no Sub-17. Sabia que lá era o lugar. Fui pro Banespa. Falei, agora eu vou pro Banespa, pai. Porra de win pra o caralho. Eu vou pro Banespinha. Acabou o ano. Acabou o Banespa. Fiquei sem receber. Fechei o Banespa. 2007, fechei o Banespa. 2008, eu fui pro São Caetano. Fui terceiro no estadual. Acabou 2008. Fechei o São Caetano. São Caetano acabou, virou Corinthians São Caetano NIP. Fiquei na pista. 2009, São Paulo Suzano. Acabou 2009, acabou São Paulo, acabou Suzano. Fiquei na pista. 2010, fui pro Foz. Anderson, que é do Mundo Futsal, meu parceiro agora. Anjo Loiro. Levou eu pra lá, tal, tal, tal. Fizemos um ano do caralho. 3 meses sem receber. Eu e Nego Henrique, que tá no Joinville agora. Negão Henrique do Corinthians. Eu e o Henrique, 3 meses de salário sem receber. Sabe que os caras pagou pra nós salário? Deu 3 TVs de plasma pra nós vender no Paraguai. Nós atravessando o poste com televisão nas costas. Sério. Calma que tem mais. 2009. Aí, tipo, isso 2009, eu joguei, acabou o São Paulo Suzano. Eu fui lá pro Rio Grande do Sul pra terminar o ano. Cheguei lá só pra salvar o time. Salvou o time nunca mais voltou, até hoje. Aí 2010, em Foz. Acabamos no meio do ano sem receber 3 meses. Pô, show de bola. Só eu e o Negão Henrique. Todo mundo foi mandado embora. Ficou só eu e o Negão Henrique e o Sub-20. Eu e o Negão Henrique jogando 40 minutos por jogo. Acabou o time 2010. No meio do ano eu fui pro Palmeiras. Com o Careca aí, ó, Carequinha. Amigo. Chegamos lá, perdemos a semifinal, foi as quartas de final para a Intelli. No outro ano, acabou, final do ano, acabou o Palmeiras. Tchau, fechei mais uma barca. 2011, voltei para o Paraná. São Miguel do Iguaçu, tetracampeão paranaense. Em 2011, o São Miguel era o time que tinha mais título. Mais que Guarapuava, mais que Cascavel, mais que Foz, mais que todo mundo. É, Amarelinho do Oeste, chamava. Cheguei lá em 2011, arrumamos nada. Joguei o ano inteiro. Final do ano, acabou a barca. Tchau, fechou. 2012, o mesmo treinador que acabou o ano no São Miguel me levou pro São Paulo Londrinense, o Benatti. Campeão mundial com a seleção brasileira. Benatti, você conhece, cara. 2012, trabalhei São com Paulo. Ele. Joguei e trabalhei com São ele. Paulo, São Paulo Londrinense. Joguei tal, tal, tal no São Paulo Londrinense. Primeiro ano, meu filho nasceu, eu casado. Cheguei lá, mano, era 200 ou 250 ou 150 negativo todo mês. Eu tinha que pagar aluguel. A conta não fechava, pai. No quinto mês, eu fiquei no verde, R$60. Minha mulher falou, vamos no Mac. Pô, ficamos no verde. Falei, vamos. Chegou no meio do ano, eu bem pra caralho na liga. Era um dos destaques do time, artilheiro do time. Eu empatando e perdendo todo mês... Os caras me ofereceram que eu ia ganhar no ano inteiro para ganhar em 25 dias no quart. Eu falei assim, ó. Tchau, obrigado. Fui. Mas aí acabou 2012, cadê o São Paulo Londrinense? Acabou também, acabei mais um time. Fui pro Inter Movistar. Caralho, agora é o Inter, né? Movistar. 2 meses de salário atrasado. Não é o Inter. Entendeu? E aí foi isso, até 2013, mano, foi essa caminhada, depois... É o corre. Essa é a correria, não é azarada, é a correria. É a correria, pai, é a correria. Ué. Oito, como que fala pra nega velha? Não, amor, vai melhorar, 8 anos, onde você ia, fechava a porta. Como que fala pra ela? Oito. É foda. Oito, deixa eu te perguntar uma parada, Oito. E quando você, aí depois de 2013 passou e tudo mais, né? Aí já deu aquela estabilizada. E aí você ficou um tempo ali no Jaraguá também depois, né? Eu queria te perguntar uma coisa, irmão. Você sempre já renovava em outubro? Como que era a renovação de contrato ali com você? O Careca querendo brincar essa hora, Luizão. E Careca, nós é o último grito, meu irmão. Sabe o último grito? O Luizão tá pegando metrô todo dia, ele sabe. Sabe que é o último grito? Ele sabe, né, Luizão? Último grito. O trem apitou. A porta tá fechando, você entra? Oito. Você entra, a mochila fica. E a mochila fica. Aí então, todo mundo olha pra sua cara, você fica com aquela cara de gol contra, que o trem não sai.
Você vai dar um soquinho na porta. Ó, então tá bom, vai, vou contar. Não, queria, não era pra contar, mas vou contar. Aí eu cheguei no Jaraguá 2013. Os caras me contrataram. Chegou o primeiro mês pra receber. Cadê o dinheiro? Eu fui pra receber. Os caras, não, tio, seu nome não tá na folha, não. Foi falar com o supervisor, os caras nem sabiam, porque o supervisor que me contratou falou que quem ia me pagar era uma empresa, outra empresa. Chegou no dia do pagamento, cadê essa empresa, tio? Era fantasma, pai. Mano, foi uma luta pra me receber o primeiro mês, aí, porra, mó luta do caralho. Aí, só que aí o primeiro, antes de eu acertar no Jaraguá, eu tinha acertado no Sorocaba. O Falcão tava fazendo o time lá do Sorocaba, e eu tinha acertado no Sorocaba, e no final, tipo, trocou o treinador, porque era o Ferretti o treinador, e o Ferretti renovou lá na Crona, e por 3 anos, e aí o Falcão falou, ó, mano, o Ferretti não tá mais na barca, quem tá na barca agora é o Vander e tal, e aí eu acho que o Vander não me conhecia, né, meu, e preferiu tentar levar outro jogador, e aí chegou no final do ano, o Ferretti renovou no Joinville, o Ferretti sabia que eu tava acertado no Sorocaba, porque ele era o treinador do Sorocaba, e eu tinha feito uma boa liga pro Jaraguá, e o Ferretti pediu a minha contratação lá no Joinville para 2014. Só que aí o Joinville me ofereceu o mesmo dinheiro que eu ganhava no Jaraguá, e eu acabei ficando no Jaraguá. Então, esse foi o primeiro ano que eu renovei já, tipo, um mês antes. Depois, todos os outros anos, foi no último grito, porque... A minha relação com... O que é o último grito? Explica pra galera o que é o último grito. Quando último que é o último grito? O último grito é quando a campainha toca, tá ligado? Já todo mundo entrou e você tá fora ainda, você tá fora. Você entra no tempo, tá ligado? Quando você entra no tempo, no vagão, olha o Luizão rindo. O Luizão tá ligado. Oi, aí você tá no vestiário aqui, ó. Aí os caras falam, pô, mano, renovei, graças a Deus, já vou avisar a família, vou ficar aqui mais um ano. Aí outro fala, não, já tá certo, tô indo pra tal barca lá e você Luizão, lá com aquela carinha de cão arrependido. Luizão, o pior não é isso, o pior, assim, ó, eu sempre fui, mano, é foda, a minha história é muito fera. Porque, assim, ó, ala destro é a posição que tem mais jogador do planeta, é a ala destro. Então... E aí eu ficava naquela resenha de bastidor ali, os caras, pô, já contrataram o Gadeia. Pô, já contrataram o Diego. Pô, acertou aqui o Diego. Falei, caralho, 2 alas destras já. Caralho, pô, trouxeram mais não sei quem. Trouxeram o Vander Carioca, que agora não tá fazendo mais pivô, tá fazendo ala. Eu falei, ai, meu pai amado. Eu falei, caralho, mano, aí tipo assim, só de largada já tinha 4 e nada do Barba ainda, nem na salinha apareceu. É foda, né, Wito? É foda, aí né, eu falei, caralho, só que aí tipo assim, eu também tinha um peso, né, cara, porque assim, o treinador tem um peso, o presidente tem um peso, só que o evento, ele é feito pro público, concorda? Claro. Ele é feito pro público. E o público, ele tem um peso. E a minha aparição pública, ela é do caralho, entendeu? Tipo, não é porque é 8-6, mas ela é do caralho. Porque, tipo, mano, um cara que traz o entretenimento, um cara competitivo, tá ligado? Um cara com qualidade, finaliza com as duas pernas, faz gol, tipo, arruma tumulto, arruma briga, briga com todo mundo, chama a torcida e ainda ganha pouco. É foda pra bater. É muita qualidade, né, Oito? É muito requisito pra bater. Aí chega no final, você fala, não, vamos dar mais uma oportunidade. Vocês gostam. Demais, velho. Pô, eu queria falar também da galera que tá na live aí, né? O Rodrigo entrou aí na live, mandou uma mensagem aí, nosso Rodrigo Capita, né? Só tem pivô aí. Eu faço pivô, hein, mano? Na moral, velho. O Rodrigão falou? Falou, só tem pivô aí. O pessoal da Play Futsal também tá aí, Rabisco. Tem uma galera, o Tanji, que é o Tanji que toca o paquete desse carro, Rabisco tá aí. Ó. Galera da Vila Maria também. Sabe quem tá na live? Quem? Herminho. Herminho, meu irmão. Esse é meu irmão, hein?
Esse é sangue bom, hein, mano? É louco, um dos caras mais sensacional que eu conheci na minha vida, se chama Herminho. Nunca vi ninguém falar mal do Herminho, velho. Nunca vi na minha vida uma pessoa falar mal do Herminho. E também nunca vi o Herminho falar mal de ninguém, mano. Ah, ele fala, hein? Se eu mostrar o print... Ah, ele fala, ah, negão. Ó, rapaziada, é o seguinte, eu marquei aqui, eu tentei buscar na minha lembrança uma história de vestiário para contar nessa abertura desse programa de vocês aí, nessa caminhada. E, pô, é foda. Quando você começa a lembrar, é, às vezes, difícil de vir, mas veio uma história legal que aconteceu, que às vezes o público não tem acesso, né? O que acontece no vestiário é foda. É foda. Em 2016, eu tava lá no Marreco. Vou contar uma história que acontece. Deve já ter acontecido em vários vestiários, mas foi, assim, o maior tumulto que eu presenciei no vestiário, tá? É, 2016 eu fui pro Marreco, eu terminei o meu ciclo no Jaraguá em 2015, fiquei 3 anos, fui pro Marreco, fiquei 1 ano, depois voltei, fiquei mais 4 anos no Jaraguá. E aí em 2016 fui pra lá, quem me contratou foi o Nelsinho. E aí o Nelsinho, a gente não tava muito bem na liga, tava com umas derrotas, os caras mandaram o Nelsinho embora e trouxeram o Fabinho, que era lá de São Paulo, lá da Intel e tal. Aí o Fabinho chegou, né, cara? E falou, ó, meu, não foi eu que montei o time, quem montou o time foi o Nelsinho. Então, eu vou respeitar todo mundo aí, espero que todo mundo me respeite e tal. E aquela resenha furada de sempre. E aí tinha lá no grupo o Pedal, Pedaleira. Quem conhece Pedaleira? Pedal, todo conhece Pedaleira. Pedaleira é demais, você é louco. Pedaleira é engraçado, velho. E aí e os caras trouxeram o Pedaleira no meio, tipo assim, depois que já tava, a coisa já tava andando. O Nego Pelé também tava lá, Carioca, com nós. Que lenda, que lenda. Negão Pelé tava lá com nós. Aí o time do Marreco tava mó bondão. Só que assim, ó, na ala destra tinha eu, o Suelto e tinha o Emerson. O Emerson foi o maior artilheiro da história do Marreco de todos os tempos. Eu tava ali no meu corre e o Sueltinho também bem pra caralho. Chegou o Pedaleira na ala dessa. Pô, tava ruim pra malandro pra jogar. Não tava bom, mano. E o Pedaleira não tava jogando, mano. Com bem poucos minutos, tava puto. Tipo assim, pô, não tava jogando, mas, pô, caralho, você tem que ver, Pedal, que quem tá no corre também os caras não tá de brincadeira. Aí, beleza. Aí a gente foi jogar lá contra o Joinville, contra o Jack lá no Cal Hansen, lá em Joinville. Aí começou o jogo, papapá, e aí aquele tubo, não, hoje nós vamos ganhar dos caras. Que ganhar dos vamos ganhar dos caras aonde, tio? Tomamos 7. Você gosta do 7-8? É, conta de mentiroso, né, pai? Mas foi 7, foi 7 mesmo. Não foi brincadeira, não, foi 7 mesmo. Aí, o Jardel era um canhoto, tá lá no Paraná, tava com a gente lá. O Jardel errou um passe, acho que o Fabinho falou, vai tomar no cu, caralho, não sei o que, mano, o negão ficou. O Jardel olhou e falou assim, tá furo, vou pegar ele, falta de respeito, o cara mandando ele tomar no cu. Só que eu falei, o negão falou que vai pegar, eu falei, negão, vai pegar o treinador? Ninguém pega o treinador, né? Ninguém pega, né, mano? Ninguém pega o treinador. Cara, chegou, acabou o jogo, chegou no vestiário, né, meu? E aí o Pedal, aí, só pra vocês entenderem a ideia. Mano, o Pedal jogou nesse jogo. Ele colocou bastante o Pedal pra jogar. E o Pedal jogou pra caralho. Nosso melhor jogador em campo, em quadra, Pedaleira. Aí, meu, falei, caralho, Pedal bem, que legal, cara. E o Pedal era meu parceiro, a gente já tinha jogado junto no São Paulo e tal. Encostava na minha cara, mano, resenha. Aí, acabou o jogo, chega no vestiário, mano, eu só olhei pro Jardel, mano, lá o negão já veio bufando, vai tomar no cu, falta de respeito do caralho. E eu só falei, mano, eu olhei pra ver se o treinador tava vindo, mano, daqui a pouco o treinador não tava, o Fabinho, daqui a pouco o Fabinho brotou, mano. O Jardel foi pra cima do treinador, mano, foi pra cima do Fabinho. Você tem que me respeitar, mano, mas foi pra, tipo assim, pra agredir. Foi pra agredir, mano, mandou ele tomar no cu, nós já, pum, já grudamos o negão, mano, e aí os caras já grudou o Fabinho, já ficou aquelas um querendo pegar o outro, ah, mandou ele tomar no cu, você manda respeitar, e não quer respeitar, mano, ideia de quem tomou 7, não tem ninguém com razão, tá ligado? Todo mundo errado. Aí o Pedaleira, mano, o Pedal, em vez de apaziguar a treta, sabe o que o Pedaleira falou?
Porque o Fabinho falava assim, eu não mandei ninguém tomar no cu, não, rapaz, eu tenho respeito por vocês. E aí o Jardel falava, você me mandou tomar no cu, sim, não sei o quê. O Pedal chegou, mano, viu a confusão toda, em vez de, tipo, a paz igual, ficar de boa, o Pedal, você mandou ele tomar no cu mesmo que eu vi. Você é safado. Eu vi. Você é safado mesmo, tio. Aí o Pedal já não tava jogando, mano. Mano, Pedal, fica quieto, tio. Já levei o pedaleira pro canto. Falei, caralho, mano. Aí, pô, consegui uma paz igual a treta e tal. E aí, tipo, pô, os ânimos acalmaram ali. E aí depois eu dei uma voz nos caras, falei, porra, mano, agora que nós temos que estar junto, né, tio? Tá junto na hora que tá tudo bom é mamão. Quero ver agora que nós estamos fodidos, tomamos sete. E aí, caralho, foi assim, o maior tumulto que eu vi de vestiário, porque foi com o treinador, cara. Foi com o treinador, porra. E jogador, assim, foi caralho, o bagulho foi meio pesado, tá ligado? O pedal chegou e apagou o fogo com querosene. Quando ele ganhou a chance dele, ele jogou a chance fora, mano. Falei, Pedal, você tá bem, acabou de jogar, foi bem pra cá, fica pianinho, pai, fica suave, tio, não dá esse mole, mano. Pedal foi bem, tá... eu ouvi mesmo, você é safado. E no outro jogo ele entrou 8? Não, aí depois se resolveram, mas é que é foda, pai. Você pega uma confusão de vestiário, o Vandão deve ter presenciado algumas, mano, sangue quente, o cara não tá jogando, entendeu? Tomou 7. O cara não consegue nem raciocinar, velho. O cara sabe nem se 2 mais 2 é 4. Verdade. O certo era o pedaleiro deixar o negão bater no treinador, que já ia sobrar uma vaga pra ele. Não, o negão era canhoto, pai. O negão era do outro lado. Não tem jeito, não. Mas é isso. Eu quis trazer essa resenha aí, que foi uma resenha assim, que às vezes as pessoas acham que não acontece, né, Vandão? E acontece pra caralho, né, careca? Às vezes acontece demais, você é louco. Ó, Roxinha aí. Roxinha também tá na live aí, melhor live. Tem tanta resenha. A galera não tá pronta pra esse papo. A galera, não, ô, Rodrigo, a galera não tá pronta pra esse papo. Você se paga 8,5. A conta fecha no final, né? Ei, cara, o Fernando, depois de nove barcos que o 8,5 acabou, agora ele tá conseguindo se pagar, pô. Ele entendeu, ele falou, agora eu vou me pagar, porque se as barcas acabar, pelo menos eu pego o meu. Já era, né? Mas é que, ô Vander, um exemplo, mano. Você tem o Vander Carioca. Porra, o Vander Carioca pra nós aqui, que tá esse quarteto aqui. Cara, o cara é referência. Pô, conseguiu jogar Mundial, Seleção, porra. E só que assim, a grande realidade não quer dizer, um exemplo. Você pega um atleta aí, que tem... Um exemplo, eu tenho quase o mesmo... O Vander agora já tá com 40 e poucos. Eu não peguei Seleção Brasileira. Quer dizer que eu não sou um jogador de nível de Seleção Brasileira? Não, em vários momentos pode ser que eu poderia ter ido. Luizão, poderia ter sido um jogador profissional? Poderia, foi em algum momento, depois seguiu um outro caminho. O Careca foi, parou... Mano, a história do Careca é muito louca. Então, tipo assim, eu gosto de levar esse bordão que é o corre, é o garimpo, porque, mano, tem muita gente, e eu sempre falei isso, tem muita gente que é o mesmo corre que a gente, só que, tipo, jogando só o estadual, jogando, às vezes, só amador, mas o cara é correria, mas profissionalmente falando, tem cara que tem 20... Eu conheço o cara 15 anos de bola, o cara não conseguiu pegar um time de liga, viado. Só que o cara é bom, tá ligado? O cara é bom, e só que o cara tá na correria, joga o estadual em São Paulo, vai pro Rio Grande, não tem oferta, porque o... Tipo, é restrito, tá ligado? A parada não é que é tá pra todo mundo. Eu até falei com o Careca esses dias, e eu vou falar agora, Careca. Fala. Com o Careca, um exemplo, eu sou fãzaço do Vinícius, do Vini. E tem uma frase que o Vini fala, que fala assim, a bola tá aí pra todo mundo, a bola tá lá pra todo mundo. Ah, mó caô que tem, não tá lá pra todo mundo. Para, tio. Tipo assim... O conceito que ele tá falando... Ei, Vini, ô Luizão, quer mentir pra mentiroso? A bola não tá pra todo mundo, não, Eito? Nunca teve, não vem né, querer falar. Não tá pra todo mundo, isso aí tá vendendo, não tá... É igual quando o treinador fala, não, eu falo muito com você porque eu gosto de você. Não, pai, você não gosta. Não, não renova.
Então, aí eu falei pro Careca, Careca, esse bagulho da bola tá pra todo mundo, a gente tem que ver, são vários pontos de vista. Eu entendo muito bem o que o Vini, a ideia que o Vini tá querendo passar é que assim, cara, a bola tá ali, todo mundo pode jogar, todo mundo tem oportunidade, só que assim, na real, não é bem assim, entendeu? Eu tô falando isso porque eu vivi na pele de treinador me fritar porque o cara não curtiu o meu trampo. Tipo assim, não curtiu. Não é que o cara não gostou do meu passe, da minha marcação, da minha finalização. O cara não gostou da minha pessoa. O cara não gostou da minha alegria. O cara não gostou do meu comportamento. Tipo assim, o cara não gostou da minha atmosfera, tá ligado? Porque, tipo, vai pegar nas estatísticas, ninguém roubou mais bola que eu, tá ligado? Ninguém, tipo, ninguém finalizou mais do que eu, ninguém criou mais do que eu. Então, mano, se você for pegar nas estatísticas, mano, você não tem como falar de mim no rendimento, você pode falar do meu cabelo. Oi, então eu não quero que você vá de cabelo amarelo hoje, você vai de azul. Aí eu fui de azul, aí beleza, no outro jogo você me corta, porque não foi com o cabelo que você queria, não foi com o corte que te agrada, você tá com barba e eu não gosto de barba, você tá falando alto, eu não gosto que fala alto. Tudo bem, show de bola. Agora, essa conversa de que tá lá pra todo mundo, não, porque eu conheço vários atletas, eu vivenciei vários momentos de treinador que, tipo assim, fritou o cara por nada, só por, tipo, birra pessoal. Não gostou do cara. Tipo, o treinador não foi profissional de falar, mano, eu não gosto do cara, que nem eu tô com o treinador aqui agora. Não gosto do trampo do cara. Mas, mano, o que o cara manda eu fazer, eu faço, tá ligado? Não sou de acordo com várias situações. Mas, tio, eu sou profissional, tô aqui pra trampar, tô junto com você, vou correr por você, tá ligado? Coisa que eu vi vários treinadores não ser com os atletas, que o cara, de repente, ah, não gostei desse estilo, pá. O cara, sendo que o cara pode te render 5 minutos jogando de goleiro linha, 5 minutos defendendo goleiro linha, numa falta, tá ligado? Te dando 2, 3 minutos pra te descansar o teu back. Então, tipo assim, a bola tá lá pra todo mundo? Caô, não tá. Tá não. Não, bem demais, Oito. Bem demais, mano. Bem demais. Então é isso, né, Oito? Da hora, mano. Pô, muito verdade, legal, mano. Falar com vocês. Pô, por mim eu ficava aqui mais umas 2, 3 horas nessa resenha. Nossa senhora, tá maluco. Oito, e pra tá treinar daqui a pouco, como que vai ser? Vai chegar com muito sono? Não, agora, deixa eu ver que horas são. 1h15 da manhã aqui. Amanhã eu tenho treino às 10. Mas amanhã eu treino... O treino Casa de Papel, tá ligado? La Casa de Papel? Por que La Casa de Papel, papai? Pô, é o maior roubo da história. É o treino. É o maior roubo. Aí você vai ficar aturando o Vitor reclamando que o bicho é ranzinza, não, né? Amanhã eu treino Casa de Papel. É o treino um dia antes do jogo. O meu treinador tem 3 jogadas. Aí ele rola nessas 3 jogadas 1 hora, 1 hora e meia. Acabou o treino, nós vamos para casa almoçar e depois sai para viagem. Isso é mais assalto que isso é só a Casa de Papel. Ninguém rouba mais que nós no dia antes do jogo. Oito, o Johnny tá mandando uma resenha aqui para você falar da história de Itapeva. Itapeva? O Johninho. Oito, lá, fala Itapeva de Itapeva. Foi o seguinte: Itapeva, a gente jogava na Wimper. Isso aí é antigo, hein, mano. Itapeva foi o seguinte: a gente jogava na Wimper, moleque é foda, né, mano. A gente jogava na Wimper e a gente eu jogava adulto e juvenil, adulto e sub-20. A gente jogava, tipo, viajava para os interiores, jogava adulto na sexta-feira à noite e juvenil no sábado de manhã. Não, adulto no sábado à noite e juvenil no domingo de manhã e vim embora. Aí eu, o Pesque e o Johnny jogamos no adulto na sexta-noite, empatamos com o Itapeva, que era o time que tava bem pra caralho. E a gente, porra, os moleques só sub-20, pô, empatamos com o adulto do Itapeva no sábado à noite. Tá ligado? Porra, meu irmão. Nós tava gigante. Aí chegamos no treinador, falou, mano, libera nós pra nós ir lá na praça, lá que tava tendo um samba lá na praça, libera nós lá. Aí o treinador foi e liberou. Falou, não, mas 11 horas vocês têm que estar aqui no hotel. Ah, 11, você tá de sacanagem. Como é que eu vou no pagode? Como é que eu vou no pagode e vou voltar 11 horas, irmão? Eu com 19 anos nas costas. Aí eu fui, cara, a gente foi no pagode e tal, só que, tipo, eu era o capitão do juvenil. Ah, só que eu não posso dar esse mole, né, viado? Também eu sou o capitão. Aí eu fui,
a gente tava lá com os, tinha uns bombom e o caramba e tal, foi, a gente foi pro samba, pô, deu 11 horas, 11 e meia, a gente, pô, vamos pro hotel e depois nós foge do hotel, olha a ideia dos moleques. A gente foi, pô, beleza, chegamos lá, né, deu umas caras, tipo assim, ó, chegamos, hein, tamo aqui, no, pro quarto, hein. Aí, meu irmão, e aí a gente já tinha combinado de fugir do hotel e voltar pro samba, que tinha uns bombonzinhos lá. E aí o outro dia era 20 mesmo, e nós tava gigante, que nós tínhamos tá cheio bem no adulto, não vai bem no 20, é de sacanagem. Nós é jogador, cara, nós é boleiro, tá brincando, né? Aí, mano, beleza, aí tava eu, tipo, nesse juvenil tinha, tava eu, Pesky, Johnny, Simi, Sayote, o Joe, tipo, tinha mais uma molecada boa. Aí chegamos lá, mano, na hora que nós fugimos pro hotel, mano, os caras tava na porta da saída do hotel jogando baralho, tipo, presidente, diretor, treinador, tipo, os caras ficou ali já pra jogar. Não tinha como nós sair. Eu falei, meu Deus do céu, cara, como é que nós vamos ir? Nós já tava com o bombom armado lá, não sei o que. Falei, ah, não. Subi lá, saí na sacada, mano, olhei assim, mano. Tipo, a gente tava num hotel de esquina. E o hotel tinha um semáforo, só que o cano do semáforo saía do meio da calçada, subia e ia, tipo, virar o farol vermelho. E ali, quem tava na sacada dava pra, tipo, era só grudar no farol, no cano do semáforo, naquele bagulho grandão. Falei, tio, aqui, ó, vem comigo aqui, ó, eu já armei tudo. Nós gruda aqui no cano do semáforo e desce, mano, e aí depois, na hora que nós voltar, os caras nem vai estar mais aí. Aí, beleza, a gente foi, mano. Aí, os caras foram comigo, né? Os caras vieram, a molecada veio junto. Vum, os quatro e fomos pro pagode. Chegamos lá, ficamos no pagode, acabou o pagode lá pela uma hora da manhã, e, tipo, voltamos pro hotel. E aí, eu já tinha falado com o cara do hotel que a gente ia ir. Tipo assim, mano, eu era juvenil, mas eu tava na frente. Eu tava na frente. Aí eu falei com os caras e tal, o cara, não, beleza, a hora que você chegar é só bater que eu abro. Mano, chegamos uma hora da manhã. E assim, ó, o hotel era de esquina, tinha um posto de gasolina do outro lado, a gente chegou pelo posto de gasolina, mano, aí, não sei se a gente já tava meio embriagado, batemos na porta do vidro lá do hotel e o cara nada de abrir. E aí a gente falou, caralho, mano, fudeu, mano, como é que nós vamos entrar, mano? Eu falei, não, já sei, cara, tem um muro ali do lado, ó. A gente sobe o muro, já sobe na sacada, já entra pro quarto dos moleques, e do quarto dos moleques nós sobe pro nosso. Aí geral abraçou, né, cara? Aí subiu eu, peço papapá, mano, fizemos um tumulto do caralho, subimos uma sacada, passamos pela sacada de outros hóspedes e tal, e entramos pro quarto. Só que nisso, a gente achou que tava tudo certo, só que a gente deve ter ficado uns 10, 15 minutos pra tentar subir no muro, que o muro era alto, fizemos um barulho do caramba. O segurança do posto viu, chamou a polícia. Falou que tinha indivíduos assaltando o hotel. Meu Deus, mano. A gente subiu pro quarto, irmão. Deu 10 minutos, mano. Tinha umas 20 viaturas dentro do hotel procurando esses quatro indivíduos que entrou por uma sacada de não sei da onde. E os indivíduos? Ah, não. Aí, beleza. E aí o treinador pegou. E aí os caras, assim, eu e o Pescoço eram os caras mais terríveis do grupo. Não é que conta piada e resenha e tal. E os mais maloqueiros. Quando chegou a resenha no treinador, o treinador falou bem assim, 8,5 Pescoço. Foram lá no quarto, bater no nosso quarto pra acordar nós. Quem disse que nós abriu? Abriu? Porra que abriu. Pode derrubar a porta que nós não abre. Aqui não entra ninguém. Aqui não entra ninguém, tio. Nós ficamos metendo louco. Não, nós sabemos que você está aí dentro, tal, tal, tal. Resumindo a ideia, chegou no outro dia, a gente já tinha pegado a roupa à noite, tava descendo para ir pro jogo. Ah, o presidente da UF falou: não, vem aqui, vocês estão fora do jogo. Não foram pro jogo, ele tirou vocês, velho. Fomos cortados do jogo, mas é que era time fraquinho também. O Itapeva era. Aí deixou nós fora do jogo. O jogo foi 10-9, lembro como se fosse hoje. E aí essa foi a resenha. Mas nós era juvenil, né, pai? Moleque cheio de leite ainda, cheio de tesão. Nem não sentia, tava... né, Oito? Nossa. Não sabia. A gente tava tentando entender qual que era de jogar, viajar. A gente tava meio nessa pegada. Mas foi legal pra caramba. Aí os caras contam essa história até hoje. Pô, polícia pra caralho no hotel atrás de nós. Pô, por causa de besteira. Não, depende do ponto de vista, né?
É, não, foi tipo assim, porra, foi legal pra caramba. Foi uma história que ficou marcada, porque, pô, como é que vai entrar cheio de polícia dentro do hotel e a gente, tipo assim, era só ter espera. O cara tava lá. Aí depois a gente foi falar com o cara, né? Porra, mano, a gente tinha combinado de você abrir a parada da porta. Ele falou, não, cara, eu fui na cozinha, mas eu acho que a gente ali naquela ansiedade de moleque novo, caramba, a porta tá fechada, o cara não vai abrir. Já vamos logo pular logo, tá ligado? E foi logo querer pular. Oi, você falou de um cara que eu gosto demais, mano, de graça, que é o Pesque, velho. O Eu tenho alopecia, oi. Eu sou muito amigo do Anjinho. O Anjinho jogou no São Caetano com o Pesque, né? E eu tenho alopecia, eu não tenho cabelo, né? Você sabe da resenha, né? Um cachorro me atacou, me gerou um susto, enfim. Eu jogava contra o Pesque no Sub-20, ele no pivô começava a imitar cachorro, mano. Eu, uou, uou, uou! cara Pesque é desse não vai pro idiota, céu, mano. mano. Cara desse não vai pro céu, tio. O Pesque no pivô começava a imitar cachorro, olhava, não entendia nada, mano. Aí o Anjinho olhava, pô, mano, fica quieto, respeita o moleque, mano. O Pesque era idiota, velho. Caralho, cara, que coisa boa, mano. Guarulhos tem. Ai, Em meu Deus. Guarulhos. Cara, o que que eu Tem tinha muito preparado mais cara aqui? bom, hein, mano? Na moral, cara, sangue bom, Muito. Oh, Guarulhos velho. é nada. Guarulhos Ô, oh, tem mano, muito você cara jogou sangue Vandal bom, Ímpar? oito. Não jogou Vandal? Um cara. Não tô Vandão, acho ouvindo que deu agora. uma travada. Um cara que eu gosto muito também, que tá jogando muita bola, oito, é o Finel, velho. Eu fui assistir uns jogos do Finelzinho ano passado, mano. O Finelzinho tá batendo um bolão lá na França, hein, pai. Ah lá, 8-6 já começa a dar risada, mano. Para, velho. Falando sério, porra. Não, o O Finel é Finelzinho tá craque. jogando pra caramba. O Foi nos Ney. jogos. Mano, tá jogando muito na bola, mano. O Finel, então, já que vamos de resenha, palavra, 1h20, pai. Nós vai estourar o tempo do podcast, que era É para ser louco, não. 50 minutos. O Finel é craque de bola. Craque, craque, fenômeno, fenômeno. Aí nós vamos Muito. contar, então, a história do Finel. O Finel é da hora, o Finel. Pô, cara. Quer contar um ou eu Solta. conto, Luizão? Não, vai você que é o cara, mano. Você conhece a história do Finel, velho. O Finel contar uma. Essa aqui é assim, levinha, levinha. O Finel, a gente voltando de São Caetano, a gente jogava lá no São Caetano, no Sub-20, a gente já era adulto já. E aí o Pesque e os moleques, a gente voltava tudo pra Guarulhos, tudo junto. Aí o Finel, a gente voltando, e o Finel na boleiragem, né? O Finel falou assim, ó, o Johnny, que o Johnny era o piloto do carro, né? O Johnny tinha um ninho branco. Janinha. Ô Johnny, para ali no posto que eu vou na loja de convivência. Vou lá na convivência. Falei, então vai lá conviver, então, né? Oi, Finel, deixa boa. Deixa eu te Se a gente fosse perguntar uma contar coisa. todas as histórias do Finel, eu acho que ia ficar uma semana aqui, cara. Nós tem que ter assim, ó, tem que ter um programa com o Finel, só para comentar das resenhas das histórias dele. Isso aí já pode colocar na pauta aí, ô careca. Tá marcadíssimo, mano. Tá marcadíssimo, velho. Pô, mas eu vou te falar, mano, eu gosto demais dele, velho. Eu Finelzinho é também, um cara. Mano, eu legal sou é. apaixonado por ele, velho. Cê é doido. Voltei, Aí, voltei. voltou, o homem voltou, pô. Vandão, Tá voltou? legal, Tá legal. voltei. Estão me chutando? Tá, agora tá. Tá na praia, Vandão, ou tá no Rio? Não, tô no Rio, cheguei hoje, tô em casa já. Oito, alguém perguntou se eu tinha jogado na Wimpro, joguei sim. Cheguei na Wimpro em 95, cara, naquele timaço, Vinícius, Lenísio, Rosinha, Alemão, Geraldão, Euler, Moretti, nossa, Paulinho japonês, timaço, Brigadeiro goleiro, timaço, timaço. Tá louco. Olha esse time, velho. Eu vou aproveitar aqui para mandar um. Ele mandou aí, ó, para mandar um abraço pro Cazuza, K13, né, mano? Quem não conhece Cê é o louco. Cazuza que atira a Cazuza é primeira pedra. maravilhoso. Zuza é maravilhoso, Zuza, Ele te é amo, Zuza. maravilhoso, velho. Cê é louco, mano. Que cara da Cazuza. hora, velho. Sempre Cazuza é rindo. nosso irmão. Ele gosta de Ó. beliscar de 8-6 quando ele tá Oh. jogando.
Ô, Cazuza. Cazuza, é, é o seguinte. Ó, a gente tá com o tempo da live já estourado em quase meia hora. E eu vou... Eu tinha preparado duas histórias aqui, tipo assim, resenha de vestiário, aquela que eu contei e uma que aconteceu ano passado aqui na Itália, né? Eu cheguei aqui na Itália e aí a gente foi jogar um jogo ano passado contra o Pescara. E aí, intervalo ali, o treinador deu a palestra dele no intervalo e falou o time que voltava pro segundo tempo. Ó, volta 8:30, o Santi... 8:30, Santi, Pulvirente e Paulo. Aí voltamos pro intervalo, cara. Tipo, já quase começando o jogo ali, o cara tá aquecendo pra voltar ali, tal. E eu vi que só tinha três na quadra, né, meu? E nada, tipo, tal. E aí ia começar o jogo, entrou um espanhol. E aí começou o jogo, falei, caralho, mano, o cara fala que vai voltar um quarteto, volta outro, não entendo nada e tal. E aí rolou o jogo, e ninguém tinha me passado informação nenhuma. Quando acabou o jogo, eu tô ouvindo os caras conversar. O argentino Santi, o número 8, canhotinho, bom pra caralho, foi campeão mundial pela Argentina. Ele tava no quarteto que era pra voltar pro segundo tempo. Aí a gente, pô, acabou a preleção, ele foi mijar no banheiro, saiu todo mundo, os caras não trancou a porta do banheiro, mano. Meu Deus, pô. Os caras trancaram o vestiário, viado. Ô, uma porta de ferro, dessa grossura, a porta de ferro. Os caras trancaram ele no vestiário, mano. Saiu do vestiário e trancou o cara lá dentro, mano. E aí, mano? Aí... Assim, eu já tinha vivenciado vários, quase me deixou, mas pô, deixar não tinha visto ainda. Aí, porque ia começar o jogo, o juiz tinha que começar o jogo e ele não tava. Aí o treinador colocou o espanhol e falou, mano, vai lá chamar o Santos, que ele tem que entrar. Mano, o massagista meteu o olho branco, ele falou, eita porra, eu que tranquei ele lá dentro. Sensacional. Cara, e deixou o cara lá dentro. Então, porra, essa aí foi mais uma resenha de vestiário que aconteceu aí, pelo menos que eu vivenciei. Não vivenciei muita história assim, muito fera de vestiário, mais atmosfera e algumas resenhas mais furadas. Mas, assim, história significante foi uma que vale ser contada aí, pô. O cara ser deixado no vestiário, trancado. Dá demais, velho. No intervalo do jogo é foda, hein, Vandão? É foda. E o massagista que deixou, pô, tá. Coitado do massagista, mano. Tá de brincadeira, velho. E massagista quando esquece a camisa do goleiro Linha? Eu tenho uma de massagista. A gente foi jogar essa Copa que o Vander falou aí, em 2012, lá da Copa Cataratas, torneio de preparação. A gente foi jogar em Cataratas, só que aí a gente fez... dois amistosos, um em Cascavel e um em Marechal, antes de começar. Chegamos lá em Cascavel, mano. O roupeiro olhou pra mim e falou assim, 8, fiz uma merda. E aí o roupeiro era seco, e aí a gente era parceiro pra caralho. Eu falei, o que deu seco? Ele falou, esqueci o uniforme. Falei, o quê? Só esqueci o uniforme. Eu falei, você só esqueceu só o uniforme. Merdinha de leve, né? Ah, tio, cara, o roupeiro esqueceu o uniforme, tio. Mano. Falei, secão, tio, e agora, irmão? Como é que você vai fazer, irmão? Ele falou, não sei. Oito. Será que lá no Flamengo, no campo, igual você fala, de verdade acontece isso? Ai, vai saber, mano. Eu sei que, mano, esse maluco fez um corre do caralho. Teve que ligar lá, os caras mandaram o uniforme pelo ônibus. Tipo, saía um ônibus meia-noite, chegava tipo 7, 8 horas da manhã lá em Cascavel. Aí mandou os uniformes e deu certo. O cara esqueceu o uniforme, tio. O cara levou o quê, tio? O roupeiro levou o quê pra viagem, mano?
Levou o tênis pra jogar, só pode. E eu vou te falar aí, mano. Acontece e continua acontecendo. Eu joguei o jogo agora, não faz muito tempo. Hoje é sexta, né? Sábado a gente jogou em casa. Precisava ganhar de qualquer jeito. Aí, a gente ganha o jogo 2-1, tomamos um empate, tomamos uma virada 3-2. Aí a gente colocou o goleiro Linha e empatamos. Empatamos com o goleiro Linha. E aí foi mudar o conceito do goleiro Linha para colocar outro jogador de goleiro Linha. Cadê a camisa? Mano, uma briga no banco de reserva, um tumulto no banco. Mas a camisa eu peguei, não sei o quê. Resumindo, faltava 2 minutos para acabar o jogo, não colocamos goleiro Linha porque não achou a camiseta do cara. Mas e aí, perdemos? Não, empatamos, pai. Ah, conseguimos empatar. Não, a gente empatou, mas aquele empatezinho com gostinho de derrota, porque nós precisávamos ganhar o jogo. Né? Tá de bom, qualquer né? jeito, mas você sempre tá nessa jogada de qualquer jeito também, Uito. Não, pai, porque agora eu tô nessa situação. Eu tô garimpando, mas não, nem pepitinha de ouro, não tô achando nada. Irmão, é o que eu falo pra você. Sabe o que me conforta, mano? É que assim, a gente vive um esporte coletivo, né? Careco, Luizão, eu, Wander, a vida inteira. Parça, esporte coletivo é foda, irmão. Depende, a engrenagem tem que acontecer. Você é bom, o Vandão é bom, faz gol, não sei o quê, o Luizão é bom. Tá, mas como que é a pegada? É você e mais quantos? É isso. Às vezes você tá bem e outro cara não tá. Às vezes os caras te salvam e você também não tá. Mano, esporte coletivo é a maior loucura que tem no planeta, mano. É o corre, mano. As coisas, para as coisas acontecer é foda. Por isso que eu falo, eu só perco. Aí quando eu ganho, pai, quando eu ganho, eu fico nojo. Aí por isso que quando eu faço gol, eu faço 5 comemoração. Quando que eu vou marcar de novo? Oito, deixa eu te perguntar uma aqui, ó. É, a gente já tá chegando aqui pro... finalmente, mas me lembrou, eu lembrei de uma, não sei se você vai lembrar. Os caras uma vez em Jaraguá chegaram para você e perguntaram do seu currículo, você lembra dessa? Lembro, pô, essa é boa, hein, meu? Você sabe dessa, Wander? Não. Você conhece, não, foi teu, agora eu vou te falar. Foi teu procurador, eu acho, o que foi supervisor lá da Malve, o Carioca. Ah, o Kleber, Rangel. O Kleber Rangel. Figuraça. O Kleber Rangel, eu tava no Jaraguá em 2013, cheguei lá e tal, e aí em 2014 os caras contrataram o Kleber Rangel de supervisor. Se liga só, Luiz, uma resenha. Uma resenha, foi meu supervisor no Vasco em 2001. Não, tio, na moral, se você não tiver nada, ele vai te arrumar, ele vai te levar alguma coisa. Fala, não, mano, beleza, mano, vou falar com a minha mãe. Vou falar com a minha mãe, mano. Você fala com a sua mãe pra arrumar alguma coisa pra ele. Aquele carioca, o Luizão, aquela passada. Aí ele chegou, supervisor do time e tal. E aí eu era uma das referências do time, né? Moral com torcida, a imprensa tava na minha e tal, não sei o quê. Ele chegou pra mim, 8:30. É o seguinte, eu tô organizando tudo a parte administrativa. E eu preciso que você me passe seus dados com todos os currículos, o seu currículo, com todos os títulos individuais. Eu falei assim pra ele. Eu falei, tem não. Eu falei assim, ó, o Kleber, faz assim, ó. Na hora do currículo ali, ó, títulos individuais, você coloca luta. Que os caras já coloca luta, que os caras já vão estar ligados qual que é a pegada. Porra, tio, não ganhei nada, não tem o final de liga, não tem o semifinal, tem o título de nada, irmão. Você vou colocar o quê no currículo? Coloca luta. Aí, luta, pai. Esse 8:30 é foda. Não, porra, me manda lá, me manda pelo WhatsApp. Falei, não, tio, não tem mandar pelo WhatsApp. Eu não tenho. Coloca lá, luta, tá na luta. Tá no corre. Tá à procura. O cara não tem. Boa. Essa é muito boa. Quem acontece pra mim foi o Caio, mano. Não tem, mano. Não tem, não tem não.
Agora eu tenho, agora eu tenho um troféuzinho ou outro por aí, mas, pô, bem pouco, bem pouco. Pô, nós estamos chegando no fim da nossa resenha, mas, pô, que sensacional ter você aqui com a gente. Risada garantida. Né, Careca, né, Vander? Agradecer o seu tempo aí. Pô, já é tarde pra caramba. Pô, se deixasse, a gente ia ficar aqui mais umas 2 horas e a resenha não ia acabar, mano. Verdade, verdade. Cara, eu vou finalizar aqui, então. Muito obrigado pelo convite aí, por ser lembrado. Foi colocado alguns pontos muito legal. Acho que pra gente contar tudo aí, tinha que ter muito mais tempo pra gente contar tudo. Mas, resumindo, 86 é isso daí, cara. Eu sou um cara hoje com 30 e... vou fazer 37 anos. Tive uma carreira tipo, muito legal, estou muito orgulhoso da minha carreira nesse corre da bola pesada até agora. Estou intacto aí na minha carreira, tipo, muito aprendizado, tipo, joguei com muito jogador de referência, joguei com alguns, contra outros, e tenho consciência desse corre, dessa bola pesada, que tipo, é muito difícil chegar no nível igual chegou o Vander de seleção brasileira. Chegar no alto nível, eu consegui chegar nesse alto nível também, e o que eu me sinto mais orgulhoso até hoje é fazer amizade com o Vander, um cara que é referência, o Luizão, o Careca, para mim a amizade tipo, é o que mais vale a pena, né, cara? Então, com certeza, estou orgulhoso de toda a minha caminhada, de chegar até aqui sem menosprezar ninguém, com a minha personalidade, tentando levar o futsal no mais alto nível, no entretenimento, tentar mexer com as pessoas, levar as pessoas a fazer um pouco mais, ser um pouco mais feliz e dar uma risada. Quando eu consigo tirar um sorriso de alguém numa arquibancada, dentro de um jogo, e ter o respeito de tanto dos meus companheiros quanto dos meus adversários, isso me deixa muito, muito feliz, e é isso que eu procuro, e é isso que eu procurei durante toda a minha carreira. E tenho certeza que vou continuar nessa pegada até o final. Tô trabalhando já há muito tempo na parte física, na parte emocional, na parte psicológica, para tentar trabalhar e trampar até os 42, 43 anos. Então, eu tenho aí mais uns 5, 6 anos aí. Vocês vão ter que maturar, ver essa latinha estragada por aí ainda, hein? Oi, eu queria te agradecer também. Eu tenho certeza que tu vai jogar. Se eu joguei até os 42 com 200 quilos, imagina você se cuidando. Mas eu queria falar uma parada é o seguinte, irmão, eu acho que não só dentro do esporte, nós precisamos de mais pessoas como você, em qualquer área, você traz alegria, você é um cara autêntico, irreverente, e eu acho que nós precisamos disso, o mundo está precisando de pessoas como você, eu tenho o prazer em falar que sou teu amigo, eu acho que você merece muito mais respeito do que você tem dentro de quadro, que você faz a diferença, então eu espero que você, e tenho certeza que você, quando parar de jogar daqui a 5, 6 anos, o que você vier a fazer, tu vai ter sucesso. Tenho certeza absoluta disso, você vai ter sucesso. Tu é um cara do bem, que não atrasa ninguém, um cara bacana, um cara maneiro, um cara alegre. Aonde chega, muda o ambiente. Então, meu irmão, que prazer ter você aqui na nossa estreia. Desejo todo o sucesso do mundo. Um beijo no teu coração, irmão. Obrigado. Vander, muito obrigado pelas palavras, meu irmão. É isso aí, tamo junto, você é meu irmão. Tenho prazer e alegria muito grande de falar, porra, o Vander é meu irmão. Quando eu, pô, conhece o Vander Carioca, meu irmão, a gente esteve junto em vários momentos. E é legal porque a gente jogou junto, teve uma convivência muito pequena, a gente foi muito mais adversário do que companheiros e a gente conseguiu essa conexão muito boa. A mesma coisa com o Careca, a gente foi parceiro durante praticamente 6 meses, companheiro de equipe. O Careca foi um cara que, na época que a gente jogou junto, ele era um cara que ele era o segundo goleiro, merecendo ser o primeiro. E era um cara que tava ali comigo, trabalhando depois do treino. Careca, vamos treinar, mano. Finalização, fica comigo aí. Depois você me dá uma carona, depois a gente vai junto embora. Então a gente ficava depois do treino, treinando finalização. Isso pra mim, o cara que tem um exemplo pra mim no profissional, no convívio, tipo, tem o meu respeito pra sempre. E o Luizão, a gente tem uma conexão muito boa. A gente já teve junto várias vezes pessoalmente, jogamos junto. Mas a nossa conexão pelas redes sociais, as ideias batem, a resenha é a mesma, a atmosfera é a mesma. Então eu tenho certeza absoluta que esse quadro de vocês vai ser um sucesso, vai ter muita história boa e eu vou estar aqui acompanhando vocês, você o parceiro de vocês
a partir de hoje, tanto como convidado, quanto daqui a pouco fazendo parte do projeto. Contem comigo para qualquer coisa que vocês precisarem. Obrigado pelo carinho, mais uma vez, foi da hora estar com vocês, resenha demais. E tenho certeza, vamos armar uma segunda vez que a gente traz mais resenha para vocês aí. Valeu, Oito. Obrigado, velho. Quando eu voltei a jogar no Mogi ali, você sabe que você foi um dos caras que mais me incentivou, velho, que mais me ajudou. No Mogi, quando eu tava jogando só extra, quando eu tava no universitário. Sempre te mandei mensagem, você sempre respondeu aqueles áudios de 2 minutos aí, a gente trocando uma ideia. Áudio bom é áudio longo, pai. Áudio bom é áudio longo, não adianta. Vai parar? Tá correndo 10, 15 anos agora que apertou um pouquinho, vai parar? Não, vai parar nada, tio. Pô, velho, quero te agradecer mesmo, obrigado por... Você é o vestiário, o programa #01, é você que tá aqui. Obrigado por estar com nós aí, velho, foi sensacional, né? Todo mundo que nos acompanhou também, quero estar agradecendo a galera que acompanhou o vestiário, que interagiu com a gente, que mandou mensagem, né? Já vou convidar todo mundo aí também para estar nos seguindo, né, nas redes sociais, tanto no Instagram quanto aqui no YouTube. Isso é muito importante para nós, que vocês se inscrevam no canal, apertem o sininho. E, Luizão, se o cara que assistiu o vestiário passou por aqui, o cara não se inscreveu no YouTube, o cara não começou a seguir nossa página no Instagram, o cara não ativou o sininho, o que vai acontecer com esse cara, Luizão? Amanhã é dor de barriga na certa. Vamos soltar o spoiler, aquele spoiler, posso soltar, não? Manda, pai, manda. O programa é teu. Fica à vontade. Vou te falar, vou soltar um spoiler. Eu e o Careca tamo junto no X1, viu? Tô chegando, 2 meses e meio, modalidade nova, eu e o Careca tamo junto. Treinamos junto? Vou falar logo o valor da aposta, é 100k de cada lado. Eita, caralho! O negócio é grande. Eita! O dinheiro não é meu, não, mas os caras são corajosos, hein? Deus! Bora, Vandão, arruma um goleiro e vamos. Porra, eu vi que semana passada, aí, sem retrasado, vai ter São Paulo, aí tá tendo, como é que é, campeonato dos gordinhos, vou me inscrever nessa porra aí, né? Pô, Fernando, bom pra caralho. Oi, daqui a pouco eu tô chegando, hein? Como é que eu vou jogar um X1, oito? Pelo amor de Deus, só se eu só atacar, meu irmão. Ô, Vander, vamos nós, vai. Eu contra você, Vandão. Dois tempos de 1 minuto. Um minuto e meio, dois minutos, aí dá pra ir. Dois tempos de 1 minuto com um tempo técnico, já era. Aí a gente pega. Tá. Mas, Oito, eu também queria te agradecer pelo seu tempo novamente e falar que você, mesmo de longe, inspira muitas pessoas, muitas crianças, que esse teu jeito irreverente você não perca nunca, porque você ainda consegue fazer essa conexão dos jogadores de futsal que estão longe com a rapaziada que está aqui no Brasil. Vai por mim. Além de ser amigo de vocês, eu sou fã, né? Então eu falo isso, que falta muito disso, do jogador passar para nós aqui, para ficar mais perto, para a gente acompanhar mais o dia a dia, o treino, o dia do jogo, porque, cara, a gente precisa. E você é um cara sensacional, você traz isso para a gente. Então, obrigado mesmo por aceitar nosso convite e tamo junto. Obrigado, Luizão. Obrigado pelas palavras, meu irmão. Eu acho que isso aí, da minha parte, vai continuar acontecendo, porque eu sou um cara sempre muito verdadeiro, muito transparente. Eu acho que as pessoas que acompanham o nosso trabalho, elas merecem, principalmente, a gente é uma pessoa pública, porque a gente defende uma modalidade que está aberta para todo mundo. E eu tento, tipo, trazer a exposição do que realmente acontece, entendeu? Não denigrindo a imagem do futsal ou, tipo, não, longe disso. Mas, cara, a realidade é a realidade. Ela não pode ser mudada. A realidade é o que acontece. Então, tipo, um exemplo. O Felipe, né? Seu parceiro, meu parceiro, falou... Então, pra finalizar, né? Oito. Eu vou te falar, vou mandar pergunta lá no podcast lá, pra você falar do nosso preparador físico. Vou falar lá, vou mandar lá pra você mandar. Eu falei, se você mandar, eu falo, mas ele não mandou, eu vou falar igual. Nós não tem preparador físico, pai. Não tem, não? Tem, não, pai. E faz como, pai? Cada um vai pra sua luta, cada cachorro que lamba sua caceta.
8, ó. Viagem na França, aniversário do Bolinha. 6 horas de viagem. Fomos de van. Adivinha quem foi na boleia? Você? Bolinha, pai, dirigindo. Aniversário dele. Ficou 6 horas na estrada, mano. Pô. É a luta. Não, é, mano. Isso, gente. É isso. Show de bola. Galera. Era 50 produção. Minutos. Era 50 beijo, minutos o podcast, nós dobramos. Dobramos a aposta, Vandão. É isso, com sucesso. Agora é o seguinte, eu quero ver os cortes, hein? Os cortes nós soltamos lá no Instagram. Vamos dar um vamos estimular o pessoal. Vamos que vamos. Tchau, é tchau, nóis. Gente. Boa noite, Deus, valeu. Te amo, Vander Carioca. Te amo, Luizão. Te amo, 8. Beijo. Valeu. Um abraço. Valeu. Tamo junto.